Número 2, Negrete, camisa 3. Flávio, estreante, número 4. E Emerson Paraíba, meia dúzia. No meio-campo, Maxwell, número 5. Sesco, número 8. Calate, número 10. No ataque, Robinho, camisa 7. Danilo, número 9. E Jajá, número 11. No repeteco de 1 a 11, Neymarquinhos, Negrete, Flávio, Emerson, Paraíba, Maxwell, Sesco, Galate, Robinho, Danilo e Jajá, equipe do Jatão. O time do Jaboticabal Atlético vem a campo com 5 pontos em 7 jogos. Tem 1 vitória, 2 empates e 4 derrotas. Marcou 9 gols e sofreu 14, saldo negativo de 5. Ocupa o último lugar do Grupo 1. Barretos. A equipe do Barretos está escalada pelo técnico José Luiz Soares, com o goleiro número 1, Fábio William, Bruno Marques, camisa 2, número 3, Márcio Pereira, camisa 4, Danilo e meia dúzia, Odair, no meio campo, Wellington, número 5, Alexandre, número 8, Oliveira, camisa 10 e Renato, número 9. No ataque, Fabinho, 7 e Claudinho, número 11. No repeteco, a equipe do Barretos, de 1 a 11. Fábio William, Bruno Marques, Márcio Pereira, Danilo e Odair. O Wellington, Alexandre, Oliveira e Renato. Fabinho e Claudinho, a equipe do Barretos. O time do Barretos que vem a campo com 7 pontos em 7 partidas. Tem 1 vitória, 4 empates e 2 derrotas. O Grêmio Barueri 3-0 em cima do Mauaense. E o Itararé 2, Taboão da Serra 0, Monteiro. E às 18 horas tem a Ferroviária Independente. A bola vai rolar daqui a pouquinho no estádio da Marechal Elcio Pascoal Barborema. Já está no gramado, hein? Ao lado do senhor Celso Barbosa de Oliveira, que vai correr aqui ao lado, das numeradas, né, do Atlético, da coberta. E o Caio Henrique de Andrade Monteiro lá do outro lado vai correr também. O assistente número 2. A bola rola a partir das 4 da tarde pelo Campeonato Paulista da Série A3. Claro ainda, né, Leandro? Ainda não, Adriano. Estou aqui pelo time do Atlético. A bola vai rolar dentro de 5 minutos pelo Campeonato Paulista da Série A3. Atlético e Barretos. É a nona rodada da primeira fase dessa tarde de sábado, 26 de março de 2005. Amanhã é Páscoa, domingo de Páscoa. Por isso a rodada toda ela, e além disso, tem jogo da seleção amanhã. O Brasil joga contra o Peru, 16h, lá no Serra Dourada, em Goiânia, amanhã. O Parreira já definiu o time, Fred Silva, vai me falar daqui a pouquinho da seleção brasileira, se o Parreira definiu, vai o Robinho, vai o Juninho Pernambucano, quem é que joga? Tem essa informação já, Frank, ou não? Bom, definido tá, Monteiro. Então me passa. Na cabeça do técnico Parreira, foi o que ele falou, Monteiro. É mesmo, é? Isso. Quer dizer que ele não liberou. Hoje, em entrevista aí à Rede Globo, ele falou, está definido, o repórter Quem é que joga? Juninho Pernambucano e Robinho, Frank? Isso, eu acho que joga o Juninho. Joga o Juninho, Leandro Mendes, Juninho Pernambucano e Robinho no ataque da seleção amanhã. Eu sou mais Juninho para refortalecer o meio campo. Contra o Peru? Contra o Peru. Duartão, joga Robinho ou joga Juninho Pernambucano? Eu acho que é o Robinho, por merecer. Você acha que tem que fortalecer o meio campo contra o Peru? Não, o Juninho ele pode armar jogadas e liberar os dois Ronaldinho, né, Adriano? E lembrando que o Kaká também chega na frente. A bola vai rolar daqui a pouco, não sei. Vamos ver o que vai acontecer, portanto, nesse jogo amanhã da seleção. Lá vem o Jotão. Lá vem Atlético! É só isso que você ouve. O Atlético vem para campo, subindo, puxando a fila ali. O Emerson Paraíba, zagueiro, camisa meia dúzia do Atlético, lateral esquerdo. O Atlético, todo de branco, vem para campo. Todo de branco. E ouça só. Assim vem o Atlético para o jogo. Desse jeitinho vem o Atlético para o jogo. Agora a torcida aplaude o seu time. É o time do Atlético. Agora a chuteira do Danilo, meu amigo, é qualquer coisa de, né, uma parte. Você gostou, né, Adriano? Muito bonita. Se o futebol dele for tão bonito assim, tá bom também. Olha o Marquinhos aí ao seu lado, Leandro. Lateral direito, Marquinhos Paraíba. Marquinhos, o que o Sérgio Clérice pediu? Marquinhos Guariba, perdão, tem o Hermes Paraíba. O que foi que o técnico Sérgio Clérice pediu pra vocês agora, antes de entrar em campo? Ah, garra, né, essa pra nós a vitória. Não tem 90 minutos, muita garra. E com certeza que nós conseguimos três pontos nesse jogo. Hoje, jogando só com dois volantes, você vai chegar agredindo mais, chegando mais no ataque, ou você vai ajudar mais na marcação? Ajudar mais na marcação, é possível sair para ajudar o ataque. Tá, e tem o Marquinhos descendo também o lateral direito, já foi lá pro gramado, Adriano, vai fazer seu treinamento físico. Muito bem, fique à vontade, os jogadores do Atlético vão chamando um por um ali para falar, já que os repórteres de campo, aliás, dá uma entradinha aí, o fiscal não vai falar nada não, fica à vontade, tem gente dentro do gramado, aí não custa nada, antes de começar o jogo, o Emerson Paraíba foi o nosso ator principal, ator, não é bem essa palavra, mas enfim, foi hoje, né, o personagem do show de bola, bateu um longo papo com você, né, Leandro? É, o show de bola hoje foi com o Emerson, ele está aqui ao nosso lado. Emerson, como é que é a cabeça, a expectativa para o jogo agora? A cabeça da equipe da reta está para vencer o jogo.
É o que a gente vem pensando a semana todinha. Esse jogo aí vai começar a sair a situação agora. Tá aí o Emerson aí, vai fazer o treinamento, Emerson. Deixa eu liberar o Emerson aqui pra ir lá. O Robinho vem aqui pegar não sei o que no banco, vai tomar água já. Ô Robinho, já tá com sede antes do jogo? Não, tirar a fadiga da boca. Tirar a fadiga da boca? E aí, promete gol hoje pra Rádio Atenas? Vamos ver. Aí tá aí o Robinho, atacante, que começa o jogo hoje como titular, Adriano. Certo, tá bom, acho que o torcedor tá morrendo de vontade de ouvir o Danilo, que afinal de contas é o atacante, o centroavante do Atlético, vai estrear hoje aqui no estádio da Marechal, camisa 9, camisa grandalhão, Danilo tá chegando ali para falar com o Leandro Menezes. Fala, Leandro. O Danilo vem chegando aqui, Adriano, chuteira azul, vai fazer sua estreia na equipe. Danilo, expectativa para tua estreia com a camisa do Atlético? Expectativa é boa, né, a gente trabalhou duas semanas forte pra chegar hoje contra o Barreto, fazer um bom jogo e conseguir a vitória. E a chuteira azul aí, rapaz? Não, isso daí não tem nada não. Só tem que fazer gol lá que o pessoal esquece. Tá aí, tá aí o Danilo saindo aqui, Adriano, com a sua chuteira azul. Vai fazer gol que a torcida esquece. É, tem que ser assim. Olha o Barretos, de vermelho, amarelo e verde. Olha só, meu amigo. Muito tempo que eu não vi o Barretos jogando assim, né? Porque o Barretos tradicionalmente joga com a sua camisa verde. É isso, o Touro do Vale hoje vem com a camisa toda vermelha, com alguns detalhes em amarelos e verdes também ali. Bonita a camisa do Barretos que vem também. Toda ela limpinha, hein? Sem patrocínio. Fala, Leandro. Adriano, vamos ver aqui uma última palavra do Sérgio Clécio antes do jogo. Sérgio, o que você bateu o último papo e pediu para os jogadores? Vitória. Eu acho que mais do que isso eu não posso pedir. Três atacantes, o time vai para cima mesmo. Tudo que a gente faz, a gente espera que dê certo, né? Eu espero que dê certo. Tá, então o Sérgio Clérice pediu a vitória, é a última palavra dele para os jogadores. A sinceridade do Sérgio Clérice é que eu gosto muito. A sinceridade viu? Dele é não incrível. Tem outro, quer dizer, tem que ser, meu amigo. O que você pede? Tem que ser vitória. O que o técnico vai pedir nessas alturas do campeonato? Foi muito, muito curto e grosso, hein, Doutão? Né, Sérgio Clérice? O que você pediu? Vitória. Não tem outra, né? Ele não poderia pedir outra coisa. Último colocado, somente a vitória. Tem que sair o resultado de hoje jogando em casa, certo, Monteiro? Jogando em casa, tem que ter a vitória hoje, custe o que custar. A bola vai rolar dentro de mais alguns instantes. Agora está ali, trocando de lado, o Atlético vai atacar. No primeiro tempo, pro gol à direita do seu rádio. Né? O Atlético, o goleiro Ney do Atlético vai defender os gols de fundo, dos fundos. Aqui o gol do Poli. O Atlético ataca no primeiro tempo, pro gol de entrada aqui no estádio da Marechal. E o Barretos ataca, consequentemente, pro gol à sua esquerda, pro gol do Poli, onde vai estar o goleiro Ney, né, defendendo. Fala, Leandro! Deixa eu ver o médico da equipe, que o doutor Neleu, que sempre confiante, toda vez que ele tá o Atlético não perde, quer mandar um abraço pro doutor Adilson aí. Eu queria mandar um abraço pro meu amigo, doutor Adilson Duarte, aí, grande figura, aí da Rádio Atenas Paulista, torcedor de Jabuticabó Atlético, que sempre traz sorte pra gente aqui, e é bom a gente ter a presença dele aqui no campo, assim como todos os nossos companheiros aqui da Unimed e da classe de Jabuticabó, a gente torcendo o Jabuticabó Atlético sempre sair com sucesso. Palpite pro jogo. 2-0 Jabuticabó Atlético. Tá, então o doutor Neleu confiante também, Adriano. Muito bem, a bola vai rolar pelo aqui no estádio da Marechal, 4 da tarde, pontualmente o Barretos da saída, né, Leandro? O Barretos ganhou a moedinha da saída de bola. Da saída de bola, o time do Barretos, pontualmente 4 horas, Elson Pascoal Barborema já olha pro relógio. 4 da tarde com pontualidade, vai começar o jogo no estádio da Marechal. Atenção, nona rodada, último no primeiro turno, apito o árbitro. A bola rola e se ela rola, deixa ela rolar. Pra frente é que se toca a bola e a bola trazendo emoção. Emoção é na Atenas Paulista. Mostrando a garra brasileira, honrando a bandeira de um país campeão. Atlético e Barretos já estão correndo atrás da bola aqui no estádio do Marechal. Primeiros movimentos de jogo. Já teve falta o time do Barretos, já cobra rapidinho. Bola tocada pela ponta direita para Fabinho. Camisa 7 corre, chega com ele ali. O Danilo protege a bola. O Flávio, zagueiro do Atlético, protege. Coloca o corpo à frente, a bola sai. Tiro de meta só para o Jotão. É isso, Leandro. O Fabinho tentou descer pela direita. O Flávio chegou fazendo a proteção. Tiro de meta para o goleiro Ney bater. Está começando o jogo aqui no estádio da Marechal. Está começando a rodada. Última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista. E o Robinho só agora vai entrar. O Jajá, melhor, só agora volta. Vem mancando. Tomou uma pancada ali. O Jajá saiu do jogo. Volta mancando, Leandro. O Jajá acabou tomando uma pancada no início da partida. Já foi atendido, já voltou a campo. Primeiro minuto de jogo, primeiros movimentos de jogo aqui no estádio da Marechal. Time do Atlético vem para o campo de ataque, bola pela ponta direita, tocada ali para o Marquinhos Guariba. Recolhe a bola, volta para lá, já chega a zaga, faz o corte, bola sobra com o Claudinho na ponta. Levantaram o Claudinho, chegou bem, camisa muito ali, o Cesco toca na bola, o Gizão marca só lateral para o Atlético, é isso não, para o Barreto. O Claudinho tentou fazer o domínio, o Cesco chegou tocando a bola, lateral para o Barreto bater. Futebol é na Rádio Atenas Paulista. Super Lanche Toninho, o maior e melhor lanche da cidade.
Disque Superlanche Toninho. 3204-2027. 3202-8419. Tá começando o jogo aqui no estádio da Marechal. 2 minutos e bola rolando do placar de 0-0. Time do Atlético vem pro campo de ataque. Bola para Maxwell. Coloca a bola metade do campo e fica para Galácio. De volta o jogo na zaga central para Negrete. Negrete faz o giro. Rodovinha coloca na ponta direita. Abre espaço para Guariba. O Marquinhos vem, toca na bola e fica para Cesco. Perde a bola. Escorregou, o Cesco perde a bola, Alexandre chegou, tomou, roubou dele, colocou para Renato, faz a finta, ganha a falta. Juizão marca só, lateral para o time do Barretos cobrar, lateral para o Barretos aqui pela ponta esquerda, Lindro. O Cesco bobeou, o Alexandre tomou a bola, tentou avançar, chegou cortando a zaga do Atlético, lateral para o Barretos bater. Lateral para quem vira o touro, pela ponta esquerda, o Daír faz a cobrança, coloca a bola para Alexandre, novo saiu a bola, sai com bola e tudo, Alexandre, lateral para o Atlético, o jogo está parado. Lateral para o Jatão cobrar pela ponta direita, campo de defensivo, futebol é na rádio, Atenas Paulista. Elétrica Atenas. Convênio com a CPFL, Rua São Sebastião 569, Centro. Fone 3202-8891. Placar de 0-0, tá começando o jogo. 2:40 na etapa primeira. Time do Atlético vem pro campo de ataque. O Barretos embola muito o jogo. Embola demais o jogo. Barretos, 3, 4 jogadores sempre marcando. O jogador do Atlético sai outra vez. A lateral, Leandro. É o meio-campo do Barretos, um pouco afoito em cima. Dessa vez o Oliveira tocou pra fora. Lateral, Marquinhos na bola. 3 minutos, placar de 0-0. Time do Atlético vem pro ataque. Vinha, já rouba a bola. O time do Touro ganha o lateral. Já toca na bola. Em cima dele estava o Everton. Lateral para a equipe do Barretos. Fazendo a cobrança. Jogo truncado no comecinho. Estamos com 3 minutos. Futebol é na rádio Atenas Paulista. MSD Construtora. Pensou construção, pensou MSD. Avenida Capitão Alberto Mendes Júnior, 142, Nova Jaboticabal. 3204-2858. Placar de 0-0, 3 minutos e meio de bola rodando. Tem falta para o Barretos cobrar pela ponta esquerda. Fabinho, camisa 7. Fabinho vai para fazer o levantamento. O Touro vem para o ataque. Pressão contra o Atlético. Atenção, torcedor, não faça, fica aí. Fabinho colocou na grande área. Sobe, Maxwell de cabeça. Corta para a equipe do Atlético. Ela cai na grande área. Campo defensivo da equipe do Jotão, ainda pela ponta direita. Chega ali o Renato, briga pela bola, chega com ele Maxwell, rouba para a equipe do Jotão. Coloca errada na ponta esquerda, buscando ali o Danilo. Já foi para o chão, velha falta, o juiz não marca. Então recupera a posse de bola, a equipe do Barretos. Bola com o Fabinho, pela ponta esquerda. Fabinho desce, faz o giro, rodovinha, vira o jogo na ponta direita. Livre de marcação, Bruno marca espaço. Atenção, Barretos vem com perigo. Abre espaço, Alexandre colocou na grande área. De cabeça, Marquinhos. Sobe o lateral do Atlético, coloca a cabeça na bola. Escanteio para o Barretos cobrar, Leandro. Tem escanteio para o time do Touro fazendo a cobrança pela ponta esquerda. Campo de ataque, vem ali para Fabinho, é ele, camisa 7. Fabinho para a cobrança no escanteio, 4 minutos e meio. Placar de 0-0, escanteio contra o Jotão, está autorizado. Fabinho partiu, fechado, segundo pau, sobe Danilo. Lá em cima o Grandelão sobe de cabeça, corta para a equipe do Atlético. Corta parcialmente, a bola cai de novo com o Barretos. Levantamento feito na grande área, subiu a bandeira. Cai o Henrique de Andrade Monteiro lá pela ponta direita, marcou o impedimento lá do outro lado, impedimento no ataque do Touro, Leandro. Quando a bola chegou no ataque, na defesa do Atlético, o Claudinho estava um pouco à frente. Impedimento do Claudinho, atacante do Barretos. Tem gol no campeonato, tem gol no campeonato, gol na Atenas, fala Frank. É gol do quase campeão paulista 2005, Diego Tardelli aos 4 minutos do primeiro tempo. Já? São Paulo 1, Santo André 0, Monteiro. 1-0 para o campeão paulista, São Paulo, marca o primeiro gol no estádio do Morumbi, Diego Tardelli, 1-0. Aqui vem o time do Atlético para o campo de ataque, bola para Marquinhos, lá pela ponta direita, ciscou para lá, para cá, levantou na boca do gol, Fabinho corta a bola, vai embora, escanteio. Escanteio para o Jotão, Leandro. O Marquinhos levou pela direita, na linha de fundo, fez o cruzamento, a bola pegou no nariz do Fabinho, que está no chão agora. Escanteio pro Atlético, o Fabinho está sentindo. Jogo está parado aqui, escanteio pro Atlético. A rádio Atenas está marcando 5 minutos, 5 e meio, agora 5 minutos, 30 segundos, primeiro tempo de jogo. Confira o placar do futebol na rádio Atenas Paulista, Série 3, última rodada do primeiro turno na Marechal. Atlético 0, Barreto também 0, está empatado o jogo aqui, plantão Atenas, Frank. Isso, Monteiro, Rio Claro 1, 15 de Piracicaba 0, Monte Azul 1, 15 de Jaú também 0. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Atenas Paulista, todo mundo ligado. E o Fabinho está sendo retirado de maca e sangrou, é Leandro, não? Olha, Adriano, não dá para ver que direito, o doutor Nereu vai examinar ele agora, mas está com o nariz sangrando sim, Adriano. Atenção, escanteio para a equipe do Jotão, quem vem lá, já, capricha, perna direita na bola, desvia a zaga, sobrou na ponta esquerda, zagueirão foi lá, o Flávio corre atrás da bola, deixa a bola sair, ganha o lateral, esperto, ganha o lateral, Leandro. É, um belo cruzamento do Jajá, a bola foi desviada, o Flávio fez sua proteção lateral pro Atlético. Olha lá, ele falou durante a semana que o lateral dele parece um escanteio, parece mesmo, levantou com as mãos na área, Flávio subiu de cabeça, toca na bola, Danilo, tira a zaga do Barretos, corta mais uma, a zaga do Touro.
Ele falou isso no Atenas Esportivo de quinta-feira, que o lateral parecia um escanteio. Você viu só, Leandro? Falou e cumpriu, Adriano. Quase no meio campo, ele jogou a bola na grande área. Tem gol no campeonato do Frank, plantão Atenas. Gol da Lusa, Washington aos 5 minutos do primeiro tempo, em cima do Paulista. Lá em Jundiaí, Portuguesa 1, Paulista 0, Monteiro. 1 a 0 para Portuguesa, 1 a 0 para Lusa, ameaçada pelo rebaixamento. Aqui vem o Atlético para o campo de ataque, bola tocada para Danilo, centroavante Grandalhão, ganha a bola. Atenção, coloca na ponta direita para Marquinhos, levantou o segundo pau, passou da bola já, sobrou para Maxwell, ajeitou para a perna direita, vai bater, tocou atrás da Paraíba, Galate chega, chega na bola, Galate volta para Maxwell, levantamento feito na grande área, bola para o gol, vai embora. Robinho tentou o goleiro, pegou na bola, mal na bola, tiro de meta pro Barreto, chegou bem o Jotão, hein, Leandro? O Galate fez o domínio no cruzamento, o Robinho meteu um voleio, a bola passou do lado direito do goleiro Fábio William. Tiro de meta, Atlético e Barreto, 0-0. Placar de 0-0, você ligado no futebol da rádio, Atenas Paulista, todo mundo ligado. Alô, Paulo César, para Michele. Alô, José Carlos Sartori, ligados na Atenas. Muito obrigado pela sua audiência. Atenas está ligada em você. Atenas Paulista. Rádio que pratica esporte, 150 de bola rolando, placar de 0-0. Vem o time do Barreto para o campo de ataque, bola pela ponta esquerda para o jogador que é o Dair. Lateral, toca na bola, volta metade do campo e fica para o Wellington. Coloca na grande área para Alexandre, fez a finta, escapou bem. Tocou para Claudinho, bateu, voltou para Alexandre de novo. Atenção, Barreto chega, Alexandre, cruzamento no segundo pau. Emerson Paraíba, lá na grande área, corta para equipe do Atlético. Corta mais um, o Barreto já rouba a bola. Na ponta esquerda, batida para o gol, Oliveira Fraquinho. Pega a mão na bola, fica fácil para o Ney, hein, Leandro? No bate e rebate da zaga, Oliveira dominou, bateu de esquerda. Melhor para o goleiro Ney, Atlético e Barreto, 0-0. Vem o time do Atlético para o campo de ataque, bola pela ponta esquerda para Emerson Paraíba, colocou boa, bola para Robinho, está no chão, pede a falta, o juiz não deu. Lance normal, então está jogando a equipe do turno. Bola para Fabinho, Fabinho coloca metade do campo e fica para Renato, faz a finta, perde a bola, recupera Flávio, coloca para Danilo, olha lá o centroavante, toca na bola, Robinho perde, boa bola para o Robinho, não foi nela. O lance até que foi bom, o Robinho que não entendeu, ele estava um pouco mais perto ali, o Danilo tocou longe dele, hein, Leandro? Bela dominada do Danilo, olhou o jogo, tentou passar a bola para o Robinho. Barreto vem para o ataque, Alexandre lançado na área, vai fazer, cortou para a perna esquerda, vai bater para o gol, Marquinhos! Corta para a equipe do Atlético, a zaga do Jotão da bobeira. O Alexandre saiu livre na cara do gol, ficou com medo de bater, tocou para Claudinho, chegou bem o Pariba. Marquinhos salva o Atlético, Leandro. Bobeira do Flávio e Negrete, ficaram um olhando para o outro. O Alexandre entrou sozinho, quase, quase. O Barretos faz o primeiro. Barretos, melhor do jogo, vem para o ataque de novo. Olha lá, o Touro vem, bola colocada para o jogador que é Renato. Abriu espaço na ponta direita, nas costas do Maxwell. Lançamento feito na grande área, Paraíba. Emerson faz o corte para a equipe do Atlético, corta para o Jotão e aí não tem meio campo. Do jeito que ela sai da defesa, há um buraco no meio de campo do Atlético, é chutão para frente. Aí do jeito que vai, volta, hein, Leandro? Do jeito que vai, volta. O Emerson Paraíba deu um chutão, só tava o Danilo que dominou, mas deu certo. Atlético vem para o campo de ataque, bola para Marquinhos, pela ponta direita, está no chão, pede a falta, o juiz marca. E olha lá o José Luiz Soares, que bronca ele está dando no Alexandre agora, Leandro. Começou o show dele, né, Adriano? Placar de 0-0, o Atlético para o ataque, bola lançada na grande área para Robinho, sobe a zaga. Márcio Pereira corta para a equipe dos Barretos, ela cai aqui no setor de intermediária, bola com o Sesco toca de cabeça, ela bate no jogador do Barreto, sai, lateral para o Jotão, é isso? A bola pegou no Oliveira, quando o Sesco cabeceou, pegou no Oliveira, lateral Marquinhos na bola. Lateral para o Atlético, o futebol é na rádio, Atenas Paulista. DMCAR Auto Center, pneus, escapamentos, especializada em suspensão. DMCAR Auto Center, Avenida Carlos Berchieri, 849, fone 3202-4699. Atenção, o Atlético vem para o campo de ataque, levantamento feito ali para o jogador que é Robinho, fez a finta, tá no chão, é falta nele. Falta para a equipe do Jotão cobrar, Leandro. Quando já dominou, o Renato chegou em cima dele, jogou todo o seu corpo. Falta perigosa contra a meta do goleiro Fábio William. Vem lá. Emerson. Paraíba, olha o Paraíba ali. É falta para o Atlético, perna esquerda. Capricha, rapaz, capricha. Perna esquerda, 11, primeiro tempo de jogo. Autorizado, 3 na barreira. Emerson partiu para o gol. Bate no zagueiro, voltou para Galate. Abriu espaço, tentou bater para o gol. Ficou preso na marcação, coloca na grande área. Sai a zaga. Camisa número 5, Wellington corta a lateral para o Jotão, Leandro. Na verdade, a bola pegou no Jajá, a bola acabou voltando para o Galate. Tentou fazer o cruzamento, lateral para o Atlético. Lateral já cobrado rapidinho, Marcos Marquinhos Guariba aqui pela ponta direita, já faz o corte. Levanta a bola, coloca a bola para Cisco, 2 na marcação. Olha o Galate pedindo, ele não viu, tocou para Negrete, começa de novo, chutão para frente para o Jajá.
Aí chega a zaga de novo. Corta a zagueiro central, camisa meia dúzia, na verdade. O Dair corta mais uma. Lateral para o Atlético. Marquinhos já cobra rapidinho, coloca para já dois a marcação. Ganha o lateral, não ganha, não. Bola não chega a sair. Briga pela bola. Camisa 5, o Ayrton. Marquinhos chega na marcação ali, briga pela bola. O Ayrton está sozinho. Marquinhos rouba, cai. É falta. Caiu o jogador camisa 5, Ayrton. O Bandeira assinalou, falta para o Barretos, Leandro. Pipocou o Bandeira, viu, Adriano? Não foi nada em cima do camisa 5, Ayrton. A bola estava no seu domínio, já chegou tocando a bola. Ele, na dúvida, acabou marcando falta para a zaga, né? Tá parado o jogo, é falta para o Barretos. Futebol é na rádio, Bandeiras Paulista. Alto Posto Marginal. Lavagem, lubrificação e troca de óleo. Combustível Ipiranga. Rua Santo André, esquina com Carlos Berchieri, fone 3203-9077. Placar de 0-0, quase 13. Vamos jogar no 15, quase 13 da etapa primeira de jogo. Vem o time do Atlético de novo para o campo de ataque. Já melhora um pouquinho o Atlético, já manda as ações do jogo. Bola pela ponta esquerda para Fabinho, já faz o giro, rodopiga, chega a marcação do Fabinho em cima dele, Fabinho passa, boa bola para Fafa, atenção para Emerson Paraíba, corre o zagueiro, chega primeiro, Márcio Pereira corta, a bola vai embora, lateral para o Jotão, Leandro. Lindo lançamento do Robinho para o Emerson, quando o Emerson foi dominar, o Márcio Pereira cortou lateral para o Atlético. Lateral para a equipe do Atlético, 12, quase 13, primeiro tempo de jogo, o Atlético vem para o ataque de novo, bola com o Robinho, bate na zaga, bola sobra aqui atrás, outra vez o Meriton corta mais uma para o Tony, pulso, contra-ataque, atenção, Fabinho toca para Alexandre, chega Marquinhos, faz o corte, Galate vem, rouba para a equipe do Jotão, coloca para Cesco, ficou apertado na marcação, bola recuada para Ney, sai do gol, dá um chutão para frente. O Cesco aprontou uma para cima do Ney, quase, hein, Leandro? Pois na fogueira, recuou pro Ney, mas o Atlético. Atlético vem para o ataque, bola para Marquinhos, pela ponta direita, tá livre de marcação, colocou na área para Danilo, fez o giro, voltou para Marquinhos, escorregou Marquinhos. Escorregou, perde a bola. Tiro de meta para a equipe do Barretos. Futebol é na rádio, Atenas Paulista. A Gcred Financeira. Financiamento para aposentados e pensionistas do INSS. Desconto em folha de pagamento. Rua Barão do Rio Branco, 815. 3202-9968. E o jogo, 13 minutos e 40 de bola rolando, placar de 0-0. Está começando o jogo na Marechal. Adilson Duarte, comentarista esportivo da Atenas. E o jogo, fala do Matão. É um bom jogo, Adriano, um bom jogo. As duas equipes ainda jogando com cautela, se estudando. A real chance de gol realmente foi do Barretos aos 9 minutos. Deixa o Barreto chegando de novo pela ponta esquerda. Bola lançada para o jogador que é Oliveira. Olha lá, está livre de marcação, cruzou para trás. Cesco dá um chutão, tira de qualquer maneira a zaga do Atlético aqui pelo lado esquerdo do Barretos. O ataque está livre, Leandro. Na primeira vez tirou errado, o Oliveira levou pela esquerda, na segunda vez cortou lateral para o Barretos. Lateral para o Barretos, levantamento feito, o Fabinho sobe de cabeça, atenção, bola vai para fora do gol. Último toque do jogador do Atlético, olha lá, escanteio para o Barretos. Quando o Fabinho subiu, a bola desviou na cabeça do Emerson também. Escanteio para o Barretos bater pelo lado direito. É pequenininho esse Fabinho, camisa 7, mas tem uma impulsão. Você viu onde foi buscar essa bola, Leandro? Ele é fuçado, meu Adriano. 14:40, primeiro tempo do jogo, placar de 0-0 do Latão. Fala já no jogo. Alexandre. Atenção, escanteio, Alexandre, vem lá, camisa 8. Quase 15, 14:50, primeiro tempo, escanteio para o Barretos. Pro gol à esquerda do seu rádio, Barretos vem para o ataque. Alexandre, perna esquerda, partiu, cruzou por baixo, Cesco. Faz o corte, corta parcialmente, não sobra de novo com o Alexandre na ponta esquerda, vai levantar. Levantamento feito na grande área, balizada para o gol, Cato Boleiro. Ney salva um Atlético espetacular. No toque de cabeça do Claudinho, o Ney foi de mão trocada, escanteio de novo pro Sol, Leandro. O Alexandre cruzou, o Claudinho cabeceou, escanteio novamente. Alexandre outra vez pro cruzamento, escanteio, perna esquerda, levantou, fechado Ney, dá um tapa na cara da bola, tira o perigo da boca do gol do Jotão. Já, no pé ela não vem, se esperar no pé ela não vem. Tiro de meta para o Atlético agora, Leandro. Tiro de meta, dessa vez o Já pagou bobeira, chegou em cima dele ali o camisa 11, Claudinho, mas não conseguiu o domínio da bola. Tiro de meta, Atlético e Barreto, 0-0. Apenas está marcando 16 minutos agora de bola rolando, primeiro tempo de jogo, 16, primeiro tempo de jogo. Placar da Atenas Paulista, Série A3. Última rodada da primeira fase na Marechal. Tem falta aqui pela direita, Atlético 0. Barretos também 0, está empatado o jogo, plantão Atenas, Frank. Isso, Monteiro, segue 1-0 Rio Claro em cima do 15 de Piracicaba. Monte Azul 1, 15 de Jaú também. Não, Monte Azul 1, 15 de Jaú 0. Uma passadinha pela Série A1, São Paulo vai vencendo o Santo André por 1-0. O Paulista vai perdendo para a Portuguesa. América, União, São João, Ponte Preta, Mogi Mirim,
Santos e Inter de Limeira, Rio Branco e Guarani, 0-0. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Atenas Paulista, todo mundo ligado na maior audiência esportiva de toda a nossa região. A rádio que pratica esporte, do Matão e o Zubo, 16,5, você estava falando ali no lance do Barretos, quase pintou o primeiro gol, fala do Matão. Eu dizia que a real chance, o perigo de gol foi do Barretos aos 9, e agora eu mudo, sendo que aos 15 minutos o Barretos quase fez também, com o Ney salvando o Atlético numa cabeçada do Claudinho, espalmando e indo para escanteio. O Barretos joga melhor, Adriano. 17 na etapa, primeira placar de 0-0. No meio do Atlético aqui não tem o meio campo armador, hein, Leandro? A bola sai da defesa e vai direto pro ataque. Então tem um buraco no meio campo, não tem quem arma, né? É, o Sesco hoje jogando mais recuado, o Galate seria esse homem de ligação. O problema é que o Galate está ajudando na marcação também. É. Aí fica difícil, três atacantes. Maxwell marca, Sesco marca, Galate marca, ninguém arma. E não adianta ter três atacantes, né? Olha o Barretos outra vez pro ataque. A bola cai aqui no setor intermediário, vem ali o Robinho, corta, a bola corta. Robinho ganha mais uma pro Atlético. Tenta puxar o contra-ataque. Olha só, Galate ganha mais um Paraíba. Os dois batendo cabeça na pela esquerda. Paraíba fica com a bola. Lança pra Robinho na ponta esquerda. Levou, levantou pra boca do gol. Forte, a bola passa, vem a zaga, corta escanteio. Passou do Danilo, foi muito alto, mas chegou ali o Bruno Marques, atrapalhado, o Odair também chegava ali, escanteio para o Jotão Leandro. Linda jogada do Robinho, no cruzamento, o Odair cortou, escanteio, já já na bola. Escanteio para o Atlético, já já para a cobrança, atenção, 18, primeiro tempo, levantamento feito, fechado na boca do gol, chega a zaga. Porta, passa por todo mundo, vai saindo do outro lado, lateral para a equipe do Atlético, o futebol é na Rádio Atenas Paulista. Unimed Jaboticabal, o plano de saúde de verdade. Venha para a Unimed, sua vida agradece. Ligue 3203-3394 e 3203-6131. Placar de 0-0, o escanteio podia ser cobrado com a mão. O Flávio ia bater bem, hein, rapaz? Olha, o Flávio afirmou e estava defazendo, viu, Adriano? É, se o escanteio aqui fosse igual no salão, que pudesse bater com a mão, aí ia sair bem, porque o Jajá não cobrou nenhum até agora, muito bem, não. Olha o Atlético de novo, vem pro ataque. 18,5, primeiro tempo, placar de 0-0. Bola com o Marquinhos, Marquinhos coloca para Sesco. Abre espaço, perna esquerda, vai bater pro gol. Atenção, puxou pra boca do gol, Sesco. Olha lá o que ele fez, Leandro. Fez tudo certo, carregou a bola. Fez linda jogada, pintou na hora de bater, meu amigo. A bola saiu toda errada. Atlético e Barreto 0-0. Ele puxou pra perna esquerda, o pé direito foi na frente. Olha o gol. Puxou, tirou a bola dele, gol no campeonato. Fala, Frank. Alan Júnior aos 22, segundo tempo, pro 15 de Jaú. Tá Monte bom. Azul 1, 15 de Jaú também. Tem um empate, jogo 15 de Jaú, lá na cidade de Monte Azul Paulista. 15 volta a liderança agora com 17 pontos. Lá em cima, a tabela tá pegando fogo também essa rodada aí. 1-1, tá empatado o jogo aqui. 0-0, 19, quase 20. Primeiro tempo de jogo. Atenção, vem o Barretos pro campo de ataque, bola pela ponta direita, lançada para Bruno Marques. Ele faz a finta, abre espaço, coloca para Fabinho. Fabinho chega a marcação em cima dele, bom jogador, coloca na ponta direita para Bruno Marques, chegou atropelando. Chegou o Paraíba atropelando, é falta pro Barretos, Leandro. Quando o Fabinho lançou o Bruno Marques, o Paraíba chegou na frente tocando. Falta pela direita para a equipe do Barretos bater. Placar de 0-0, está caído o jogador, camisa número 2 do Barretos, o Bruno Marques está caído. Já levantou, agora quem vem lá, Alexandre, sempre ele, hein? Alexandre. Sempre ele para a cobrança da falta. 19, quase 20 no toque da Atenas. 0-0, está empatado o jogo. 2 a barreira do Jotão. É falta perigosa demais para o Atlético, contra o Atlético. Falta perigosa para o Barretos. Alexandre, perna esquerda, levantamento feito, fechado na boca do gol, na trave. Bate na trave, voltou pro gol. Gol do Barretos. Atlético, falta perigosa para o Barretos. Alexandre, perna esquerda, levantamento feito, fechado na boca do gol, na trave. Bate na trave, voltou pro gol. Gol do Barretos. Márcio Pereira, camisa 3. Na marca exata de 20 minutos de bola rolando na etapa primeira de jogo. O Barretos faz o primeiro gol do jogo na Marechal. Márcio Pereira, zagueiro, na cobrança da falta. A zaga do Atlético de novo bateu cabeça. Ela bateu na trave, sobrou para o Márcio Pereira, pegou de primeira no ângulo superior esquerdo do Ney, foi lá numa chonada. 1-0 para o Barretos.
A zaga do Atlético está pedindo para tomar gol e tomou. Bate cabeça de novo. 1-0 para o Barretos, Leandro. A falta já foi bem cobrada na trave. Quando a bola voltou, bateu cabeça a zaga do Jotão. A bola sobrou ali para o Márcio Pereira. Estufou a rede do goleiro Ney. Fazendo agora Barretos 1, Atlético 0. Que falha bizonha, Adriano. No Artão, 20 minutos do primeiro tempo. Barretos já era melhor, faz o primeiro jogo de novo. O Atlético sai perdendo o jogo do Artão. É, o que era difícil, ficou agora mais difícil ainda. Mas tem condição. Jabuticabá Atlético está entrosado, está com bom toque de bola, perdeu algumas chances. Tem time para ganhar. E o Barretos vem para o ataque de novo. O Atlético não tem armação, falta no Paraíba. Vai tomar cartão ali, não. Só tomou uma bronquinha, Leandro. Só tomou uma bronca. Tentou descer por ali o Alexandre. Quando dominou a bola, o Paraíba levantou ele. O juiz deu uma bronca, mas é falta para o Barretos bater no meio campo. O Gesiel está treinando tão mal assim, é? Olha, Adriano, eu não sei mais o que a gente fala, porque a gente fala bem do Gesiel, ele vai pro jogo e joga mal. A gente fala bem do Galáctico, ele vem pro jogo e joga mal, então, é, meu amigo. E o Atlético não tem armador, vai desculpar, o Maxwell, o Cícero fica lá, três jogadores marcando e ninguém amando, meu amigo, a bola sai, fica um buraco. O Cesco armou bem a Araraquara, viu, Adriano? Oi? O Cesco armou bem a Araraquara. É, armou lá, né? Aqui é outra coisa, hoje não tá armando, quer dizer, o time não tem armador hoje. Três jogadores só marcando, tem um buraco no meio de campo, você pode perceber, fica todo mundo aqui atrás e todo mundo lá na frente, tem um buraco. E aí toma gol na falha da zaga. Atenas está marcando. 22 minutos de bola rolando na etapa. Primeira 22, primeiro tempo de jogo. Confira o placar do futebol na Atenas Paulista. Série A3. Última rodada do primeiro turno da Marechal. Barretos. Márcio Pereira fez aos 20, Barretos 1. Atlético 0. Você falava desse José Luiz Soares, olha lá o tipo dele, está dando jeito no Barretos, hein? 1-0 para o Barretos aqui. Plantão Atenas, Frank. Monte Azul e 15 de Jaú, 1-1. Rio Claro e 15 Piracicaba, 1-0 para o Rio Claro. Série A2, dá uma passadinha rapidinha. Bragantino e Nacional 0-0. Juventus 1, Taubaté 0. Oeste 2, Flamengo 0. A Matonense está perdendo para o Guaratinguetá por 2-1. Comercial 0, Sertãozinho também 0, Monteiro. São jogos da Série A2, da Série A3, da Série A1. Tudo você fica sabendo na rádio apenas com o melhor plantão da região, Frank Silva. Aqui o jogo parado, pegaram o Robinho e finalmente vai pintar cartão ali dentro. Vai pintar cartão, Adriano. O Robinho descia aqui pela esquerda, tentou o domínio, chegou em cima dele o camisa 5, o Wellington. Deu uma levantada no Robinho, meu amigo. Cartão amarelo para o Wellington, camisa 5 do Barretos. Na marca de 23, a etapa, a primeira placar de 1-0. Barretos vence o jogo. Futebol é na rádio Atenas Paulista. Elétrica Atenas. Convênio com a CPFL. Rua São Sebastião, 569, Centro. Fone 3202-8891. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Atenas Paulista. Alô, Gilmar Fernandes da Silva. Alô, Dair Bigondi. Alô, Bustão Augusto Machado. Bustão ligados na Atenas. Muito obrigado pela sua audiência, Atenas. Atenas está ligada em você. A rádio que pratica esporte. Atlético vem pro campo de ataque, bola pra Galate, não consegue armar o jogo, volta aqui atrás outra vez pro zagueiro Wesley, coloca pra linha lateral. Lateral pro Barretos, Leandro. Olha o que o Flávio fez agora, Adriano. Tentou armar um contra-ataque. O Flávio chutou a bola pra fora, lateral pro Barretos bater no campo de defesa. Placar de 1-0 pro Barretos, 1-0 pro Barretos, 24 da etapa, primeira futebol. O futebol é na rádio, Atenas Paulista. Super Lanche Toninho, o maior e melhor lanche da cidade. Disque Super Lanche Toninho, 3204-2027, 3202-8419. 24 minutos e meio, primeiro tempo de jogo, placar de 0-0. Agora foi a vez, olha, do Wellington pegar o Danilo. Danilo, centroavante, tá caindo lá o Grandalhão, chuteiras azuis, caído, é falta pro Jotão cobrar, Leandro. Falta em cima do Danilo, fez o domínio, o Wellington cortou, falta em cima dele, é o Atlético. Olha o Atlético, falta cobrada na ponta esquerda pra já, fez a pinta, ganha escanteio. Escanteio pro Jotão, se atrapalhou todo ali o zagueiro do Barretos, não quis saber de brincadeira, não meteu o bico pra fora. Escanteio pro Atlético, quem vem? Já. Sempre Guedes, perna direita na bola, já pra cobrança, 24-25, agora no toque Atenas, atenção, levantamento feito na boca do gol, sobrou pra Danilo, bateu pro gol, explode na zaga. Bate na zaga, volta outra vez pro Atlético, bola com o Robinho, tá na área, na ponta esquerda, vai cruzar, fez a finta, atenção, ficou presa a marcação, bate em cima do zagueiro. Bruno Marcos toca a bola, sai jogando para a equipe do Barretos e pulso contra-ataque. Bola para Fabinho, fez a finta, deixou o Maxwell para trás, levou na linha de fundo, pela ponta direita, não tem para quem tocar. Volta a bola um pouco mais atrás agora e fica para o jogador de camisa 10 ali, o Oliveira. Oliveira faz a finta, atenção, coloca a bola, chega, vem ali o Flávio.
chega, se antecipa bem, corta para a equipe do Atlético, toca para Cesco, Cesco toca errado, Alexandre vem na marcação, chega o Odair, também faz o corte para a equipe do Barretos, na ponta direita, está livre de marcação, o jogador camisa 9, o Renato, olha lá, tocou na área para Fabinho, bateu cruzado para o gol, catou o goleiro. Cata bem o Ney ali, Leandro. O Renato lançou o Fabinho que estava sozinho. Quando girou e bateu, o Ney estava no meio gol. Linda defesa. Atlético 0, Barretos 1. O Barretos vem de novo para o ataque. O Barretos manda no jogo. Aluga meio campo. Bola na ponta esquerda, tocada para o jogador que é Oliveira. Camisa 10, chega a marcação. Tocou para Fabinho. Estica a perna, Maxwell. Corta para a equipe do Jotão. Lateral para o Barretos, Leandro. Tentou lançar o Odair cruzando no meio campo do Atlético. Chegou cortando o Maxwell. Lateral para o Toro bater. Lateral de novo para o Barretos. Atenção, vem para o campo de ataque. O gol à esquerda do seu Raso Negrete chegou, só protegeu a bola, bate no jogador, vai embora do Alexandre. É lateral para a equipe do Jotão cobrar pela ponta direita, campo defensivo. A Rádio Matheus marca 26 minutos e meio, bola rolando, primeiro tempo de jogo. Placar do futebol na Rádio Matheus Paulista, Série A3, primeiro tempo de jogo na Marechal. Bruno Márcio Pereira, Márcio Pereira, zagueiro central, Barretos 1. Atlético 0, dá 1-0 para o Touro aqui, plantão Atenas, Frank. Pelo grupo do Atlético segue Rio Claro 1, 15 de Piracicaba 0. Monte Azul 1, 15 de Jaú também 1. Série A1 do Campeonato Paulista. Vamos passar então os resultados da Série 1 neste momento. O São Paulo vai vencendo o Santo André por 1-0. A Portuguesa Santista, 2 gols do Washington, 2-0 em cima do Paulista. E o Santos e Índio de Limeira, 0-0, Monteiro. São jogos da Série A1 do Campeonato Paulista. Você fica sabendo de todos os resultados aqui na Tênis. Atlético vem para o campo de ataque, bola pela ponta direita para Jajá. Ciscou, escorregou, levou na linha de fundo, puxou para a perna esquerda, é falta! Falta em cima do Jajá, boa jogada do Jajá na esquerda, na direita, hein, Leandro? Ele foi pintando, chegou dois em cima dele. Quem na verdade fez a falta foi o camisa meia dúzia, é o Daer. Falta perigosa para o Jotão, Marquinhos e Maxwell é na bola. Falta para o time do Atlético. O Marquinhos já deu para o Maxwell. Agora o Maxwell anda para o Marquinhos. O Marquinhos joga a bola no chão, o Maxwell vai para a cobrança. É falta para o time do Atlético, 28 minutos, primeiro tempo, quem sabe um empate agora. Olha o Emerson na área. O Atlético perde o jogo aqui. Atenção, Maxwell para a cobrança, 28, primeiro tempo, 2 na barreira, capricha, Maxwell, capricha. Perna direita, levantou, segundo pau na boca do gol, Negrete desenhou de cabeça para o gol, Robinho furou. Foi pênalti, Adriano. Pede pênalti, o juiz não deu. Pede pênalti, o juiz não deu. O Barretos arma o contra-ataque, Fabinho vai pintar o segundo, fez a finta. Puxou para a perna esquerda, sobrou para Danilo, bateu pro gol, bateu na zaga, voltou para Alexandre Negrete. Corta para a equipe do Atlético. O Jotão teve pênalti, o Gizão deu. Foi mesmo, Leandro? Foi na cara, mais uma vez estão metendo a mão no Jotão, Adriano. É brincadeira, agarraram agora o Robinho dentro da pequena área. Foi pênalti, só não deu porque não quis. Não deu pênalti, o Atruel, se o Pascoal Borborema foi pênalti. O Barreto se aproveita, não tem nada com a história. Vem para o ataque, levantamento feito na cara do gol. Maxwell corta para a equipe do Jotão. Corta para o time do Atlético. O Atlético quase faz o gol de empate no pênalti que o juiz não deu. Segundo Leandro Mendes com 29 da etapa. Primeira placar de 0-0 futebol. Futebol é na Rádio Matheus Paulista. MSD Construtora. Pensou construção, pensou MSD. Avenida Capitão Alberto Mendes Júnior, 142, Nova Jaboticabal. 3204-2858. Placar de 1-0 para o Barretos. Atlético vem para o ataque, bola pela ponta esquerda para Robinho. Capricha, Robinho. Levantou mal, Robinho. Mal, muito forte, Robinho. Ela sobra do outro lado com o Jajá. Jajá faz a finta, pulindo o lance, leva na ponta direita. É falta. Ganha o escanteio, melhor só escanteio. Pegaram Jajá ali, mas o juizão deu só escanteio pro Atlético de novo, Leandro. Ele fez a proteção, o Daí chegou cortando Jajá na bola no escanteio. Atenção, é escanteio para a equipe do Atlético. Estamos com 29, quase 30 da etapa. Primeira capricha, Jajá, perna direita. Levantou, fechada, Negrete de cabeça pro gol. A bola vai embora. Passa a direita do goleiro, vai embora. Tiro de meta para a equipe do Barretos, Leandro. Já o Negrete cabeceou a bola no chão, passou raspando a trave do Barretos, quase o Atlético empata aqui na Marechal. E o jogo, 30 minutos da etapa, primeira placar de 1-0 para o Barretos, fala do Martão. Ok, Adriano Monteiro, o jogo já era para estar 1-1, se não fosse o nosso juiz Elcio Pascoal não ter dado este pênalti em cima de Robinho. O Barretos, após o gol, se acomodou. O Jabuticabal com o Atlético está crescendo no jogo. O jogo, apesar de estar 1-0, mas o Jabuticabal deu uma boa melhorada após o gol. É falta para quem vira o Atlético cobrar. Atenção, Danilo está impedido. Está impedido o centroavante do Atlético. A Rádio Atenas marca 30 minutos e meio de bola rolando. Primeiro tempo de jogo.
Placar Atenas, Campeonato Paulista da Série A3. Olha onde é que está o José Luiz Soares ali. Ele não quer que o goleiro bate. Placar do futebol. Primeiro tempo de jogo, 31 minutos na Marechal. Barretos 1, Márcio Pereira. Atlético 0, está 1 a 0 para o Tom daqui, Frank. Placar de 1 a 0, plantão Atenas, Frank Silva. Isso, Monteiro, segue aqui. Grêmio Barueri 3, Mauaense 0. E vai empatando Monte Azul e 15 de Jaú em 1-1. Aqui vem o time do Atlético para o campo de ataque. Bola para Robinho. Levou na ponta esquerda. Levantamento fez. Fechado na boca do gol. Sai do gol, Fábio Miller. Lá em cima, soberano. Cata firme o goleiro Leandro. O Robinho dominou no meio. Levou pela esquerda. No cruzamento, melhor para o goleiro Fábio William. Atlético 0, Barretos 1. E o Barretos vem para o ataque. Como toca bem a bola, hein? Olha lá. Envolve bem a defesa do Atlético em 3, 4, 5 toques. O Barretos já está na grande área, levantamento mal, feito na ponta direita, Bruno Marques escorregou e ficou lá, hein, Leandro? Ainda bem, Adriano, foi tabelando a equipe do Barretos, o Bruno Marques acabou escorregando e o Atlético vem pro ataque. Esse Barretos aí que perdeu de todo mundo, né? É, você vê? Cara nova, hein, que não faz o técnico, José Luiz Soares, placar de 1 a 0, falta pro Jotão, só lateral. Ele acabou marcando falta, aliás, vai dar cartão, Adriano. Pro Odair, camisa 6. Cartão amarelo para Odair, camisa meia dúzia do Barretos. Demorou também, hein? É. Enche a paciência, esse Odair também com falta. Atenção, é falta para o Atlético, não está valendo nada não. Não está valendo, está, está sim. Não vale não, apitou. O Cesso cobrou rapidinho para o Paraíba. Não valeu, é de novo a falta. O juiz está também perdido, meu Deus. De novo a falta, é o Elcio Pascoal Borborema. Todo jogo o Atlético tem um problema. Falta para o Atlético, quando não é o time, é o árbitro, né? Olha lá, na ponta direita, bola para Marquinhos. Faz a fita, puxou para a perna esquerda, levantou. Fechado na boca do gol, sobe a zaga do Barretos. Ela sobra com o Maxwell, bate na canela, volta para Marquinhos. Marquinhos coloca a bola para Cesco. Olha lá, chega a marcação do Barretos. Cesco se atrapalha, ganha falta. Falta em cima do Cesco, tá parado o jogo, falta no camisa 10, Oliveira. Quando ele fez o domínio, Oliveira chegou tocando o seu tornozelo, falta no campo de defesa, Cesco na bola. Placar de 1 a 0, Barretos vence o jogo, futebol é na rádio, Atenas Paulista. DMK Auto Center, pneus, escapamentos, especializada em suspensão. DMK Auto Center, Avenida Carlos Berchieri 849, fone 3202-4699. Placar de 1 a 0. Olha a torcida aqui atrás do banco de reservas, Vitor. Nenê, é o homem da cidade, né? É, mas se ele jogar pro jogo em Araraquara, deixa ele no banco que é melhor, hein? É, também acho. Deixa ele no banco que é chique. Olha lá o Paraíba se atrapalhando. Time do Atlético me parece meio displicente, hein, do Matão? Não tá não? Tô enganado. Os jogadores parecem que estão dormindo. Perde a bola do Paraíba, mas vem a falta. Fala do Matão. Eles caem em campo sozinho, né, Adriano? É impressionante. Agora, o jogo, o Barretos está jogando mais pesado. O Barretos já fez 7 faltas, enquanto o Jabuticabal Atlético fez apenas 5 faltas. Porém, o Barreto já tem 2 cartões amarelos. Olha lá, o Atlético para o ataque. Danilo mandou para a boca do gol. Ninguém chega, sobrou na ponta esquerda para Paraíba. Corre, ganha agora, é falta! Pegaram de novo o Paraíba pela ponta esquerda. Falta para o Jotão, Leandro. O Paraíba dominou a bola. O Renato chegou tocando seu tornozelo. Falta perigosa contra a meta do Barreto. Tá parado o jogo, é falta pro Jotão cobrar. Tá caído no Emerson, Paraíba, lateral esquerdo. O futebol é na rádio, Atenas Paulista. Alto posto Marginal. Lavagem, lubrificação e troca de óleo. Combustível Ipiranga. Rua Santo André, esquina com Carlos Berchieri, fone 3203-9077. Já tá recuperado o Emerson Paraíba. Falta pro Jotão, quem tá lá? Já. É ele pra cobrança, perna direita, 2 na barreira, capricha. Já, perna direita, levantou bem altura pra boca do gol na primeira trave, aí do jeito que vem volta, zagueirão subiu lá, o Danilo, camisa 4, corta para a equipe do Barretos, Danilo que é quarto zagueiro também da equipe do Barretos, olha o Flávio, olha lá, lateral para o Atlético, Flávio coloca na pequena área, sai do gol, o Fábio William, ali é dele, hein, Leandro? Ali é dele, viu, Monteiro? E olha o contra-ataque, do Barretos, gigantesco, 4 contra 4 agora, bola lançada, mal lançada, Maxwell se antecipa bem, faz o corte. Tem o Maxwell, porta para a equipe do Atlético. Coloca aqui na ponta direita, abre espaço para Marquinhos. Marquinhos já puxa o contra-ataque para a equipe do Jotão. Coloca para Cesco, 34, quase 35. Placar de 1 a 0, Negrete volta a bola aqui na zaga central. Toca para o quarto zagueiro ali, que é o Flávio. Flávio já arma espaço, metade do campo, coloca a bola para Maxwell. O Barreto se fecha bem. O Atlético tem dificuldade para sair jogando bola para já. De frente para o gol agora. 2 a marcação, ciscou, escorregou. O campo está molhado, Leandro? Não. Placar de 1 a 0, bola com o Galate. Galate abre espaço, atenção, 2 a marcação.
Gizão tocou o Francisco, já chega mordendo o Barreto, Sérgio coloca para Danilo, foi seguro. Gizão não deu a falta, Marquinhos chega agora travado no lance, ele não deu de novo. Ô Leandro. Foi falta em cima do Danilo, ele foi puxado, o jogador chegou chutando ele, o camisa 3, Márcio Pereira, juizão tá pisando na bola, hein, Adriano? A rádio Bateira está marcando 35 minutos, agora 36 da primeira etapa de jogo. Placar do futebol na Rádio Atenas Paulista, primeiro tempo de jogo. Nona rodada na primeira fase da Série 3 da Marechal. Márcio Pereira marcou aos 20, Barretos 1. Atlético 0, dá 1 a 0 pro Tom daqui em cima do Tigre. Plantão Atenas, fala Frank. Grêmio Barueri 3, Mauaense 0, Rio Claro 1, 15 de Piracicaba 0. Monte Azul 1, 15 de Jaú também 1, passando pelo Campeonato Paulista Série 1. O São Paulo vai empatando. O Santo André marcou gol com o Sandro Gaúcho, São Paulo 1, Santo André também 1. Empata o jogo, Santo André, portenta do Morumbi, aqui tem escanteio para o Jotão cobrar, atenção, 36,5, já, levantou no segundo pau, Negrete, espora de cabeça a zaga, ela sobra para Negrete, corre atrás da bola, volta, toca para Emerson Paraíba, atenção, levantou, mega altura, na boca do gol, sai a zaga. Chega de qualquer maneira, Márcio Pereira corta mais uma para a equipe do Barretos. Ela cai com o Emerson Paraíba e ele quase perde a bola, hein, Leandro? Tá dormindo o Paraíba no jogo, hein, Adriano? Placar de 1 a 0 para o Barretos. Aqui vem o time do Jotão para o campo de ataque, bola para Marquinhos. Marquinhos não consegue passar da metade do campo, volta a bola atrás outra vez e fica para Flávio. E a torcida agora vai ali e pega no pé. E enche a paciência do Sérgio Gleres. A torcida não está contente com o time que perde e não joga bem, não. Falta para o Jotão. Falta para o Jotão e está todo o banco do Atlético em pé. O Nenê gesticula muito, deve estar até aguado para entrar, Adriano. Placar de 1 a 0, mas o time não está bem, e não está jogando bem o time hoje, não. 1 a 0 para a equipe do Barretos. Toca a bola Marquinhos. Marquinhos coloca para Maxwell. Maxwell abre espaço aqui na ponta direita, coloca para o jogador que é Flávio, zagueiro quarto, zagueiro tenta sair jogando, chega a marcação em cima dele, Flávio coloca na ponta direita para Francisco, abre espaço, Marquinhos pede, olha o Galate livre, recebe Galate, tem o Jajá, Galate vai no chão, é falta! Pegaram o Galate de novo, falta para o Jotão, Leandro. Foi o Wellington, já tem cartão, Adriano. Falta para a equipe do Atlético fazer a cobrança, 37, quase 38 da etapa primeira, futebol é na Rádio Atenas Paulista. A Gcred Financeira, financiamento para aposentados e pensionistas do INSS. Desconto em folha de pagamento, Rua Barão do Rio Branco 815, 3202-9968. É falta para a equipe do Atlético, ajeita com carinho ali o Flávio. Uma semana de distância, ele toma 4-5 na barreira. É falta pro Jotão, vai partir Flávio, também o Jajá, perna esquerda. É o Flávio, uma bomba pro gol, cato goleiro. Fábio William vai lá no cantinho e pega no chão, hein, Leandro? O Flávio deu uma paulada, a barreira abriu. Melhor pro goleiro Fábio William, encaixou a bola. Atlético 0, Barretos 1. 1 a 0 para a equipe do Barretos. Jogo parado, falta para a equipe do Jotão. Outra vez o Fabinho fez falta no ataque, você viu, Leandro? Eu vi sim, Adriano, e tá se estranhando com o Negrete lá, hein? Placar de 1 a 0 ali, ele leva pior, hein? Olha lá, Jotão vem pro ataque, bola para Danilo. Tá devendo um pouquinho, hein? Danilo faz a finta. Arma a jogada agora, sai da grande área. A bola não chega, ele tem que vir buscar. Toca para Galate, daí para Marquinhos, Galate. O Sérgio Gleris, olha o que o Galate fez. Você viu, né, Leandro? Olha, o Galate, meu amigo, hoje não entrou no jogo, viu? Brincadeira. Falta pro Atlético, agora não. Falta pro Barretos em cima do jogador do Barretos. Tá caído aqui. Claudinho. Negrete tá caído. Negrete fez a falta. Claudinho tá caído. E a torcida pede Nenê. Nenê, 39, primeiro tempo. E o jogo? 1 a 0 pro Barretos. Fala do Martão. 1 a 0 pro Barretos. É, eu acho que o Sérgio Gleris poderia tentar o Nenê, já que o Danilo e o Jajá se movimentam há pouco, e aonde eles vão, os zagueiros estão sempre juntos. Quem joga bem é o Maxwell, o Galate trabalha um pouco a bola, mas assim mesmo deixa a desejar. O Nenê seria uma boa opção. Placar de 1 a 0 para o Barretos, levantamento feito, Atlético vem para o ataque, Fábio Willian sai mal do gol, atenção, Jotão vem para o ataque, Robinho lançado, tira a zaga do Barretos. Perde mais um no ataque do Atlético. E o Barretos vem para o ataque e ganha falta. Camisa 5 a 11 ali o Claudinho. De novo o Negrete, hein, Leandro? Outra vez o Claudinho tentou domínio. O Negrete chegou cometendo a falta. Falta para o Barretos bater no meio campo. Bom no campeonato. Onde foi ele, o Frank? Série A1. A Portuguesa vencendo o Paulista por 2 a 0 em Jundiaí. Cedeu o empate. Abraão, aos 39 minutos de cabeça, empatou para o Paulista. Paulista 2, Portuguesa também 2, Monteiro. Tá 2 a 2 o jogo lá, tadinha da Portuguesa. Ganhava por 2 a 0, hein? O Barretos aqui vem para o ataque. Bola desviada de cabeça. Claudinho para o gol. A bola foi embora. Tiro de meta. O Barretos ganha todas de cabeça lá na grande área do Atlético, hein, Leandro? E outra vez, o Bruno Marques cruzou e o Claudinho sozinho de cabeça
Ainda bem que a bola foi pra fora, Atlético 0, Barretos 1. 1-0 pro Barretos, 40 minutos de futebol, é na Rádio Bateiras Paulista. Unimed Jaboticabal, o plano de saúde de verdade. Venha para a Unimed, sua vida agradece. Ligue 3203-3394 e 3203-6131. Placar de 1-0, o Barretos toma a bola ali, o Atlético rouba a bola, Paraíba. Barretos vinha para o ataque, o Paraíba roubou a bola, tem jogador do Barretos caindo, o Atlético vem para o ataque, bola lançada na ponta esquerda para Emerson Paraíba. Chegou com ele, o Everton na marcação, Paraíba fez a finta, levou na linha de fundo, vai cruzar, fechado, bola vai embora. Faz a curva por trás do gol, é tiro de meta para o Barretos, Leandro. Tava sozinho com dois do Paraíba, levou na linha de fundo, quando cruzou a bola fez a curva por fora, tiro de meta para o goleiro Fábio William bater. Tiro de meta para a equipe do Barretos. Tá sentindo o tornozelo ali caído no chão, o atacante Claudinho. Chamaram a ambulância, hein? Chamaram a ambulância? A ambulância vai entrar ali, preocupação com o Claudinho, o jogador do Barretos que caiu sozinho no lance, depois tomou uma pancada. É, agora vem a ambulância ali para retirar o jogador camisa 11 do Barretos, hein, Leandro? É, tá a ambulância ali sendo acionada agora. Parece que a coisa não é legal com o atacante Claudinho da equipe do Barretos. O jogo tá parado aqui. Futebol é na Rádio Bateiras Paulista. Elétrica Penas. Convênio com a CPFL. Rua São Sebastião, 569, Centro. Fone 3202-8891. Placar de 1-0, jogo parado. Estamos com 42 minutos agora. O técnico José Luiz Soares já entra no jogo ali, já entra no gramado. E o camisa 11 do time do Barreto vai ser retirado do jogo. Agora ele se levanta ali, ele calmamente. Está sentado, Adriano. Está sentado agora, mas é que ele tomou a pancada. E prontamente o doutor Nereu já chamou ali, o médico do atleta já chamou a ambulância. Não sei nem se de repente para retirar, para levar para o hospital, para fazer um outro atendimento ali. Mas o camisa 11 do Barreto, a verdade é que a ambulância está ali. E o José Luiz Soares também, você viu, Leandro? Ele está sentado. Daqui não dá para observar uma coisa a mais. Adriano vai levantando agora o Claudinho. Não sei se há... O doutor examina ele, tá colocando gelo na nuca dele, viu, Adriano? É porque ele caiu, tomou a pancada, e o sol muito forte, muito calor, não é? Muito calor, e o Claudinho tá ali, agora o camisa 11 vai se levantando, acho que tá tudo bem com ele. Tudo normal com o Claudinho, vai ser retirado de marca agora, e tem gol no campeonato, Frank. Gol de pênalti, que não foi pênalti, cobrado por Rogério Ceni aos 42 do primeiro tempo, 2-1 pro São Paulo em cima do Santo André. Não foi pênalti não, né? Não foi pênalti. Ah, mas campeão paulista, tudo vale, né? 2-1 pro São Paulo. Estão fazendo de tudo pro São Paulo ser campeão, né? Estão fazendo de tudo, o Santos com 10 pontos atrás, não precisa fazer nada pro São Paulo ser campeão, o Santos não fez a parte dele, o time é campeão. Monteiro. É, fala, Frank. O América vai vencer no União São João por 1-0, a Ponte Preta vai apanhando em casa por 2-1 do Mogi Mirim. E o Palmeiras, não está jogando? O Palmeiras não está jogando, o Palmeiras vai horas, jogar né? às 18h30. Às 6h30? 6h30. 6h30, o jogo é no Parque Antártica. Isso, o Guarani está vencendo o Rio Branco, jogando lá na casa do Rio Branco por 2-0. Muito bem, agora está ali, ó, o doutor Leandro está bravo ali, chega lá, Leandro, faz favor, porque eu acho que ele queria tirar seu jogador e o time do Barretos não deixou. É. Faz favor, chega lá. Leandro está ali. O Barretos acabou não deixando, o Claudinho vai saindo por aqui. Doutor Nereu, o que ocorreu com o atacante do Barretos? Teve uma 5 ali, tô querendo levar para o socorro e tá se recusando, simplesmente. É, e vai entrar o Rai camisa 18 no lugar dele, viu, Adriano? Rai? Não, ia. O Rai ia. Aqueceu, mas o José Luiz Soares mandou ele voltar. Quer dizer, ele tomou uma pancada na cabeça, foi isso que disse o doutor Nereu, não é isso, do Matheus? O Matheus tá acompanhando o jogo aqui e tá se recusando a ir pro hospital. Quer dizer... E aí o Nereu está evidentemente muito nervoso também, porque é o médico do Atlético, é o médico responsável pelo jogo, mas o jogador se recusa a ir para o hospital. É, realmente o doutor Nereu tem total razão, porque o camisa número 11, Claudinho, se deitou ao campo, o pessoal começou a se abanar, ele simulou uma coisa mais grave, a ponto do médico, que não está aqui de enfeite, chamar a ambulância, tamanha preocupação, e ele simplesmente sentou, levantou, deitou na maca, saiu pra fora e agora quer voltar e está jogando normalmente. Ou seja, ninguém tá aqui pra brincar. Olha lá, o Barreto sem pro ataque, Fabinho foi lançado na ponta direita, estica a perna, Flávio Porter. Forte a lateral pro time do Barretos, Pedro. Contra-ataque, Fabinho descia pela direita, chegou o Flávio cortando, lateral pro Barretos bater pela direita. 44, quase 45 da etapa, o jogo ficou pelo menos uns 2 minutos e meio, quase 3 minutos ali paralisado, escanteio não, só lateral, né, Leandro? Olha, não indicou ainda quantos minutos de acréscimo, viu? Lateral para a equipe do Barretos, lá pela ponta direita, bola levantada ali, atenção, na ponta direita, batida, bola para a boca do gol, Emerson Paraíba, trava com o jogador do Barretos, ganha de novo, lateral para a equipe do Touro, lá pela ponta direita, futebol é na Rádio Bateiras Paulista. Super Lanche Toninho, o maior e melhor lanche da cidade. Disque Super Lanche Toninho, 3204-2027, 3202-8419. Aqui, 45, e ele nem olhou para o seu assistente.
ser desesperado o assistente do jogo. Olha para o Vovorema não sinaliza. Vai 45, agora vem. 45 e meio. Ele vem pertinho. Mais dois. Dois minutos, três. Mais três. Três minutos, mas... já vai até os 45. Ele é tão confuso que nem os minutos ele sabe da direita. 45 minutos, liga de bola rolando na etapa. A primeira placar de 1-0. Barretos vence o jogo aqui na Marechal. Vence o jogo, placar de 1-0. Time do Atlético vem para o campo de ataque lá pela ponta de esquerda. Bola lançada para Galate. Dois na marcação, ele toca mal para o Paraíba. Galate não entrou, hein? Aliás, entrou, não joga, né? O Galate está em campo só, né? É. O Atlético está com 10. E o Galate, vou te contar uma coisa. 1-0 para o Barretos. Lateral para a equipe do Beck. Cobra lá pela ponta esquerda, pela ponta direita do campo de ataque. Futebol é na rádio, Matheus Paulista. MSD Construtora. Pensou construção, pensou MSD. Avenida Capitão Alberto Mendes Júnior, 142, Nova Jaboticabal. 3204-2858. Aqui 46. Dois minutos para a bola parar de rolar no intervalo de jogo. 1-0 para a equipe do Barretos. E o Atlético não é nem sombra daquele time que jogou em Araraquara. Acho que o descanso da tabela fez muito mal para o Atlético, hein, Leandro? Muito mal para o Atlético esse descanso da tabela aí. Placar de 1-0. Atlético vem para o ataque. Olha lá o Jajá. Invade a grande área. Pisa na bola, Jajá. Pisa na bola, Jajá. Perde mais uma para a equipe do Joteu. Então o Barreto sai jogando. A bola ganha lateral ali pela ponta da esquerda. Lateral para a equipe do Atlético. Flávio já toca rápido. Ninguém fica ali para o Emerson. Fala Iba que toca para Galate. Galate para Maxwell. Fala Frank. Final de jogo. Monte Azul 1, 15 de Jaú também 1. Empatado. O jogo lá terminou. Terminou. 1-1. O Monte Azul foi a 14. O 15 de Jaú foi a 15. Foi a 16. O 15 é líder. O 15 é líder com 16. Dependendo do 15 de Piracicaba, que tem 14 e está jogando ainda. Vai estar perdendo, né, Leandro? O Frank. O 15 está perdendo. Pro Rio Claro. Tá perdendo pro Rio Deve Claro. Deve estar no finalzinho também. Olha o Maxwell, levantamento feito na falta pro Atlético. Fábio Miller dá um soco na bola. Ninguém no Jotão. Ninguém nesse rebote, hein, Leandro? Ninguém na sobra. O Robinho brigou com o goleiro Fábio William. Melhor pro Barretos. Barretos 1, Atlético 0. 47 minutos e 20. 40 segundos pra bola falar de rolar no primeiro tempo aqui no estádio da Marechal. O Atlético perde o jogo e joga muito mal. Mas bota mal nisso. 1-0 para o Barretos. Time do Jotão vem para o campo de ataque e tenta vir. Bola com o Negrete. Zagueiro central olha a posição dos companheiros. Não tem com quem jogar. Então coloca a bola para Robinho. Robinho faz a finta. Chega a marcação. Tocou para Danilo. Coloca na ponta direita. É falta. Pegaram o Danilo no bico de entrada da grande área ali, Leandro. O Robinho esticou a perna. O Danilo dominou. Chegou em cima dele ali o camisa 4. Danilo. Falta perigosa. A última chance do Atlético. Última chance. 47-55 agora. Vai terminar o primeiro tempo. 1-0 para o Barretos. Falta para o Atlético. Quem vem? Está o Paraíba e também o Jajá na bola. Paraíba com a perna esquerda. Jajá para bater de direita. Aí é mais para o Paraíba. Capricha. 3-4 na barreira agora. Tem um buraco na barreira do Barretos. Já fechou. É o Paraíba. Perna esquerda. Bateu para o gol. Bateu em cima da barreira. Paraíba. Em cima da barreira. Paraíba. 48. Termina o primeiro tempo da Marechal. 1 para o Barretos. 0 para o Atlético. O repórter Atenas Leandro Menis. Olha, vai saindo, descendo todo mundo por aqui, vai tomando vaia da torcida, a equipe do Atlético. Até que enfim a torcida está agindo como torcida, né? Aliás, primeira vez que eu vejo os jogadores desanimados até vão descer para o vestiário, viu, Adriano? Eu devia ter um pouco mais de empenho aqui. Deixa eu ouvir o Negrete, o zagueiro da equipe. Negrete, o que o cara está faltando para a equipe nesse primeiro tempo? Vamos para o vestiário e acertar a zaga e o ataque para reverter a situação. Ô Flávio, o que está acontecendo com a equipe do Atlético? Novamente começa perdendo, você faz a sua estreia hoje, mas a equipe vai dando vexame em casa de novo. Não, vexame não, acho que a equipe não está conseguindo concluir os gols. Tomamos a única jogada que a equipe do Barretos conseguiu chegar em gols concluídos. A gente está chegando mais, tendo mais volume de jogo, mas está faltando aquilo que eu falei no começo, concluir a gol. Espero agora no segundo tempo a gente poder conseguir fazer essa jogada e concluir em gol para ser com resultado positivo. O que o do Sérgio Clares pode pedir para você? O que dá para mudar agora? Mais atenção, mais empenho, determinação e conseguir concluir em gols. Mas aí, obrigado, Flávio, zagueirão da equipe. Vai descendo por aqui também. Deixa eu ver o Maxwell conversando com a imprensa aqui também, Adriano. A gente tocamos, trabalhamos uma bola aqui no meio de campo, é um pouco dá um susto. Só que cansei, bola aérea, só tá difícil. Tem que ser tão concluído aqui no meio aqui, fazer um gol aí para virar esse jogo para ter 3 pontos. Tá faltando só. Encerramento de jogo, Rio Claro 1, 15 de Piracicaba 0. 1 a 0. Então vamos lá, classificação. Então 15 é líder com 16 pontos. Então dá um 15 de Jaú, né, Frank? Isso.
somando mais um ponto, né, que empatou com o Monte Azul. 15 de Jaú, portanto, continua na liderança. Aqui tem falta para o Atlético. Daqui a pouco nós vamos falar mais do Franco. O Franco vai atualizar essa classificação aí. Falta para o Jotão Lindro. Falta em cima do Danilo. Maxwell lançou, o Danilo fez o domínio. Chegou em cima dele o camisa 3, Márcio Pereira. Falta Maxwell na bola. Atenção, é falta para a equipe do Atlético com 2 minutos. Placar de 1-0 para o Barreto. Falta para o Jotão. Maxwell levantou no segundo pau. Bola de cabeça pro gol! Já. Falta Maxwell na bola. Atenção, é falta para a equipe do Atlético com 2 minutos. Placar de 1-0 para o Barreto. Falta para o Jotão. Maxwell levantou no segundo pau. Bola de cabeça pro gol! Já. Atlético, já, camisa número 11, artilheiro do Jotão, do jogo, vai para marcar, artilheiro vai para conferir, já, camisa 11, marca o quinto gol dele no campeonato. Atlético empata o jogo na Marechal, na marca de 2 minutos, a cobrança de falta do Maxwell no segundo pau. Flávio zagueiro vai lá, sobe de cabeça, a bola fica pererecando na entrada do gol, já vai lá, estufa a rede do Barretos, 2 minutos, está empatado o jogo no estádio da Marechal, já, artilheiro vai para conferir, vai para deixar o dele, empata o jogo, Jotão, já, 2 minutos do segundo tempo, 1 para o Atlético, 1 também para o Barretos. O gol do Jotão aqui no estádio da Marechal. Detalhe, me conta, Leandro. Linda cobrança de falta do Maxwell. O Flávio subiu sozinho, tirou a bola e o Jajá só empurrou a bola para o fundo do gol. Agora o Fábio William vai buscar a bola no fundo do gol, porque o gol é do Jotão. Atlético 1, Barretos também 1. Do Martão, 2 minutos, agora 3 minutos e meio. O Atlético empata o jogo no comecinho. Isso é bom, hein, do Martim? Importantíssimo. Agora o Jabuticabá, o Atlético cresce, gosta do jogo, vai em busca da vitória. É o caminho que Jabuticabá precisava. Poderia ter sido um gol já no final do primeiro tempo. Como não saiu, no começo do segundo tempo também tá bom. Empata o jogo do time do Atlético. Aqui ganha lateral o time do Barretos, é isso, Leandro? Lateral pro Barretos, descia ali o camisa 18, o Rai, chegou desviando para ali o Emerson, lateral pro Barretos. Lateral pra equipe do Barretos, olha lá, Maxwell rouba mais uma, pé de ferro, Maxwell ganha falta. Juizão deu a falta no Maxwell, Leandro. Deu falta no Maxwell, agora saiu empurra ali. O juizão chega botando banca ali. É muito ruim esse Borborema, hein? Esse Elcio Pascoal Borborema. Ele tava de costa pra jogar. Eu não sei se ele é muito ruim, mas hoje ele tá ficando mal demais. Muito ruim mesmo. 4 minutos e meio, o Atlético já empata o jogo. Falta para o time do Barretos, camisa 9, Renato para a cobrança. É falta perigosa. Perna esquerda, Renato levantou, desligada a bola para a boca do gol. Sobe a saca do Jotão, corta. Zeziel. Toca a bola errado. O time do Barretos ganha mais uma lá pela ponta esquerda. Gol, sobe a saca do Jotão, corta. Zeziel. Jotão, corta. Zeziel. Toca a bola errado. No time do Barretos, Zen ganha mais uma lá pela ponta esquerda. Bola com o Rai. Fez a finta, puxou para a grande área. Bateu para o gol, Cato Boleiro. Foi bem o Ney, Leandro. Foi bem o Ney. Chegou por ali o camisa número 6. O Odair tentou arriscar de longe. Melhor para o goleiro Ney. E agora ele marca uma falta, Adriano. Marcou impedimento. Deu impedimento do Danilo no ataque do Atlético. A Rádio Batena está marcando. Olha só. Com o Edson Júnior na central técnica do Rádio. 5 minutos da etapa final de jogo. Placar da Rádio Matheus Paulista, Série A3. Segundo tempo na Marechal. Já marcou aos 2 minutos, Atlético 1. Barretos saiu na frente no primeiro tempo com o Márcio Pereira. Barretos também 1, está empatado o jogo aqui. Atlético vem para o ataque, Barretos vem para o ataque. Corta de cabeça, Flávio. Plantão Atenas, fala, Frank. Campeonato Paulista, Paulistão, São Paulo 2, Santo André 1. Paulista 2, Portuguesa 2. O Santos vai empatando com o Inter de Limeira em 0-0. E o Fluminense, no Campeonato Carioca, vai vencendo o Vasco por 1-0. Gol do Gabriel Monteiro. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Atenas Paulista, a maior audiência esportiva de toda a nossa região. Atenas Paulista. A Rádio.
rádio que pratica esporte. Barreto sempre no ataque, bola para Fabinho, bateu pro gol, catou o goleiro Ney. Foi bem no canto direito, hein, Leandro? O Fabinho dominou, armou para a perna direita, bateu no meio do gol. Ney estava lá, Atlético e Barretos, 1-1. Empatado o jogo do Bessado na Marechal, 6 minutos. O Ney tocou para a boca do gol aqui, ninguém toma Atlético, a bola do outro lado fica com o goleiro Fábio Miller. Sai jogando para a equipe do Barretos. Futebol é na rádio, Atenas Paulista. Super Lanche Toninho, o maior e melhor lanche da cidade. Diz que Super Lanche Toninho, 3204-2027, 3202-8419. Placar de 1-1, jogo empatado no estádio do Marechal, lateral para a equipe do Barretos. Coloca Bruno Marques, coloca ali, busca o Marquinhos, o Fabinho. Fez a falta em cima do Flávio, o juizão marcou, falta para a equipe do Atlético, é isso? Falta em cima do Flávio, o Flávio tentou domínio, o Fabinho chegou com o pé alto. Falta para o Atlético bater no campo de defesa. 6 minutos e 40, é falta para o Jotão. Quem vem? O Ney. Ney. Ney vai para a cobrança da falta, vai colocar a bola lá na grande área do Barretos. Quer ver só? Ney, como fosse um tiro de meta, levantamento feito na entrada da grande área. Tira a zaga do Barretos. Danilo, quarto zagueiro, sobe para fazer o corte. Olha o contra-ataque, bola nas costas do Flávio. Atenção, Barretos vem. Fabinho tocou para a boca do gol. Galati. Marquinhos é quem chegava. Marquinhos coloca para escanteio. Flávio, nas costas do Flávio, hein, Leandro? Contra-ataque perigoso do Barretos, a bola subiu pro Fabinho. Quando tentou o cruzamento, chegou cortando o Marquinhos. Escanteio pro Barretos. Escanteio para a equipe do Barretos, quem vem pra cobrança. Atenção, camisa 7, é, o 10 é Oliveira. Oliveira pra cobrança. Atenção, fechado na boca do gol. Ney, dá um tapa na cara da bola, tira mais uma, tira o perigo na boca do gol do Atlético. Sobra com o Jajá, toque errado na bola. O Atlético fez o gol e tá mal no jogo de novo. Barretos vem, bola desviada pro gol, vai pra fora. Que lance lá pela ponta esquerda, hein, Leandro? O Jajá tocou de cabeça, tirou completamente o Galate da bola. O Odair levou pela esquerda, ainda bem, bateu pra fora. Tiro de meta pro Ney bater. Tem gol no campeonato, fala, Frank. Cicinho cai pela direita até a linha do fundo, cruza na área. De cabeça, Diego Tardelli, Monteiro. É o terceiro do São Paulo, 3-1 em cima do Santo André, Monteiro. 3-1 para o São Paulo, campeão paulista aqui, o Atlético no ataque, bola para Danilo, está dentro da grande área, vai para o chão, pede o pênalti, o juiz não dá nada. Não foi nada, hein, Leandro? Não foi nada. Placar de 1-1, 3-1 para o São Paulo então, é, Frank? 3-1, 2 do Diego Tardelli. 3-1 para o São Paulo, campeão paulista de 2005. Aqui vem o time do Atlético para o campo de ataque, bola para Galati, vira o jogo, pega Marquinhos. Pega espacinho, Marquinhos, Galati, Sérgio Clérice. Olha o Galate, Sérgio Clérice. Lateral para o Barretos, Leandro. Agora a torcida vai pedir. 3-1 para o São Paulo, campeão paulista de 2005. Aqui vem o time do Atlético para o campo de ataque. Bola para Galate, vira o jogo, pega Marquinhos. Pega espacinho, Marquinhos. Galate, Sérgio Clérice. Olha o Galate, Sérgio Clérice. Lateral para o Barretos, Leandro. Agora a torcida vai pedir mais que nunca o Nenê, viu, Adriano? Fala do Martão, 8,5 do 1-1 e o jogo do Martão. Fala do Martão. 1-1 placar, esse resultado só interessa ao Barretos, ao Jabuticabal, só interessa a vitória. Agora, eu queria salientar que a displicência dos jogadores, eles passam, eles tocam a bola e realmente uma sequência de passes errados que irrita a torcida e para quem está assistindo é complicado. Teria que ter um pouquinho mais de toque de bola, acertar os passes. O Danilo realmente não está bem na partida. A torcida pede Nenê e o Sérgio Clérice insiste em não atender a torcida. Vai ser cartão. Barretos vai mexer daqui a pouco. Vai sair cartão para o zagueiro central, Márcio Pereira. Será que é ele, Leandro? É, ele acabou marcando, fazendo a falta em cima do Jajá. O Jajá deu no meio das pernas dele e o juiz está chamando ele para dar o amarelinho. Leandro. Amarelinho para ele, ela vai puxar o cartão amarelo para Márcio Pereira, o capitão do Barretos, é isso? Cartão amarelo para Márcio Pereira, camisa 3 e capitão do Barretos. Esse jogo aqui hoje não está muito parecido com o jogo da Sérvia, hein? É, hein, Leandro? Não tá bem parecido? Tomara que seja, aquela do Atlético jogou mal e ganhou, né? É, mas esse aí tá ruim igual, né? Acho que tá feio o jogo, tá feio demais. 9,50, aquele jogo ganhou na sorte. Esse aqui empatou e vamos ver. Falta para o Atlético, agora tá o Gesiel em campo. Maxwell também. Maxwell para cobrança, Gesiel na perna esquerda, 3-4 na barreira do Barretos. É falta para o Jotão, 10 minutos. Olha lá, Gesiel, perna esquerda, batendo a barreira pro gol. A bola vai embora, escanteio. Desviou na barreira e foi para escanteio, Leandro. Bela cobrança do Gesiel, a bola desviou no Oliveira. Escanteio para o Atlético bater, Gesiel na bola. A equipe do Atlético, Gesiel vai para a cobrança com 10, marcou a lavó, toque da rádio, batendo as escanteio para o Jotão. Gesiel fechado no segundo pau, ninguém do Atlético, olha lá. Ninguém, a bola vai saindo do outro lado. Tiro de meta para a equipe do Barretos. Futebol é na rádio Atenas Paulista. MSD Construtora. Pensou construção, pensou MSD. Avenida Capitão Alberto Mendes Júnior, 140.
42 Nova Jaboticabal. 3204-2858. A rádio Batena está marcando 10 minutos 40 segundos. Segundo tempo de jogo. Placar Atenas Paulista, Série 3. Primeira fase, última rodada do primeiro turno na Marechal. Atlético 1, já. Barretos para o ataque, Fabinho na ponta esquerda, levantou, fechado na boca do gol. Cata o goleiro Ney, lá em cima, vai para defender a bola. Barretos também 1, saiu na frente com o jogador Márcio Pedrãozinho do primeiro tempo. Está empatado o jogo aqui, 1-1, plantou Atenas Frank. Uma passadinha pela Série A2, jogos encerrados. A Matonense venceu o Guaratinguetá por 4-2. O Oeste venceu o Flamengo por 3-1. O Juventus venceu o Taubaté por 1-0. O Bragantino ficou no empate de 0-0 com o Nacional Monteiro. Esse placar da Matonense está errado. 4-2 foi o Guaratinguetá, não foi? Não. Para Matonense? Henrique, Guerra, Jorginho e Guerra novamente. Vai, vai, ter, festa, Matão, vai ter festa, Tino. Vai ter lá Rojão, vai ter um monte de festa. Vai ter festa lá em Matão. Aqui o Atlético ganha escanteio. Escanteio para o Jatão, para a ponta direita. Tem jogador de novo caído aí. Em cima do Barreto, São Tony Caicai, hein, Leandro? É o Wellington. O juiz vai sair agora. Se ele levantar e não for pra marca, o juiz vai fazer ele sair, Adriano. É, se ele não levantar e não for pra marca, ele vai ser expulso. A marca já entrou, o juiz mandou ele sair. Ele tem que sair de marca, senão ele tem que ser expulso, porque ele já tem cartão amarelo. Vai receber o segundo e vai ser expulso. Olha lá. Vai sair de marca. O Wellington, camisa número 5, escanteio pro Jatão, é isso? Escanteio, o Gesiel já tá arrumando a bola. Atenção, estamos com 12 minutos da etapa final de jogo. 5:16 da tarde. Escanteio pro Atlético, Gesiel. Capricha, Gesiel. Escanteio para o Atlético. Perna esquerda na bola, Gesiel, meia altura. Tira a zaga. Aí no primeiro pau, a meia altura fica fácil, Leandro. Cobrou muito baixo, chegou cortando por aqui. O Renato segue o jogo, Atlético e Barretos 1-1. Futebol é na rádio, Atenas Paulista. BMK Auto Center. Pneus, escapamentos, especializada em suspensão. BMK Auto Center, Avenida Carlos Berchieri, 849, Fone 3202-4699. Aqui vem o time do Atlético para o campo de ataque, bola tocada para Danilo na ponta direita, vem o Cisco, passa na bola, ganha o lateral, lateral para a equipe do Atlético fazendo a cobrança. 13 minutos, segundo tempo de jogo, todo mundo ligado na rádio Atenas. Olha lá, o Jotão para o ataque, Marquinhos levou na ponta direita, cruzou, bate na zaga, ganha escanteio. Escanteio para o Atlético de novo lá pela ponta direita, Leandro. O Galati tentou o cruzamento, a bola pegou na perna do Oliveira. Escanteio, Gesiel vai ajeitando. Escanteio para a equipe do Atlético, Gesiel para a cobrança. Capricha, Gesiel. Perna esquerda, atenção, partiu, fechado na meia bola, boca do gol. Sai, Fábio Líder. Dá um tapa na cara da bola. Ela cai na ponta esquerda, de novo para o Gesiel. Levanta, bate na zaga, de novo, escanteio. Vai bater até aprender, hein, Leandro? Vai bater até aprender. A bola voltou, agora pegou a bola no Wellington. Escanteio novamente, Gesiel na bola. Outra vez na ponta direita, Gesiel de perna esquerda, pé trocado. Atenção, é escanteio para o Jatão. Gesiel batiu, primeiro pau, bate na zaga, desigual. A bola cai na grande área, sai Fábio William, catou, largou. Bola pro gol, pro gol! Vai bater até aprender, hein, Leandro? Vai bater até aprender. A bola voltou, agora pegou a bola no Wellington. Escanteio novamente, Gesiel na bola. Outra vez na ponta direita, Gesiel de perna esquerda, pé trocado. Atenção, é escanteio pro Jatão. Gesiel batiu, primeiro pau, bate na zaga, Gesiel. A bola cai na grande área, sai Fábio William, catou, largou. Bola pro gol! Pro gol! Flávio, o zagueiro vai para marcar aos 14 do segundo tempo. O Jotão vira o jogo. O Atlético vira o jogo. Na cobrança do escanteio, o Gesiel cobrou. A bola foi desviada pelo Márcio Pereira. Zagueirão jogou para cima. O goleiro foi. Catou borboleta, não achou nada. Flávio tocou. Perna direita, ela morreu no fundo da rede. Caiu na rede. É gol do Jotão da Marechal. O Atlético vira o jogo. Flávio, zagueiro, vai para marcar.
2 para o Atlético, 1 para o Barretos, olha lá, Barretos vem para o ataque, bola para Alexandre, vai bater para o gol, Marquinhos, rouba para a equipe do Jatão, o detalhe do gol, o Atlético vira o jogo, Leandro. Linda cobrança do Gesiel, a zaga do Barretos não tirou, bateu cabeça o goleiro com a zaga. A bola sobrou limpinha pro Flávio. Tocou por cobertura do goleiro Fábio William, fazendo o segundo gol. Agora Fábio William vai buscar a bola no fundo do gol, porque o gol é do Jatão. Atlético 2-1. 2-1, vira o jogo, o time do Atlético do Martão. 15 minutos do segundo tempo, o Atlético vira o jogo. Depois desse ataque, Barretos, um ataque, bola com o Rai, tá na grande área. Negrete chega na marcação, Rai fica preso. 2 na marcação dele, tocou atrás, enfim, a boa bola para o Odair. Atenção, bola bate no cesto, volta para o Odair de novo, levantou, mega altura para a boca do gol, Negrete! Corta para a equipe do Atlético. Um golaço do Flávio. O Jatão vira o jogo do Marte. Fala do Batão. Após o primeiro gol, já no segundo minuto do segundo tempo, o Jabuticabal achou o caminho da vitória. E agora com 14 minutos, o zagueiro Flávio, por cobertura, fez um lindo gol, deixando o placar em vantagem para o Jabuticabal Atlético. 2-1, agora é a zaga do Jabuticabal. Colocar todo mundo para toque de bola, sem passes errados. Danilo jogar direitinho, manter esse placar, porque a vitória é importante. O Jabuticabal está na frente. De tanto pedir, o Sérgio Cléris se atende a torcida. Olha o Nenê pegando aí, Leandro. É ele não, é o Xande. É o Xande. É o Xande. É o Silvio. É o Silvio, né? Silvio. É o Silvio. Olha o Barretos, falta pro gol, vai embora. É o Silvio, camisa. Qual é a camisa do Silvio? 15. Camisa 15, ele mesmo. E o Maxwell, para não deixar a dúvida, tomou cartão. Está fora do jogo contra o 15. Está fora da partida contra o 15, Piracicaba, o Maxwell. Cartão amarelo para Maxwell, camisa 5 do Atlético. Cartão amarelo para ele, é o terceiro. Está fora do jogo contra o 15 de Piracicaba. O Silvio é 15, é? Silvio é 15. E o 16 do Barretos, quem é? Everton. Everton também vai entrar daqui a pouquinho na equipe do Barretos. Everton vai entrar, vai sair o camisa 10, o Galati. Vai fechar, hein? Deixa eu só ver se ele mesmo. Olha o... Vai fechar, se bem que o Galati foi pra frente, né? Se bem que o Galati nem praticamente não jogou nada, né? Foi muito mal hoje o Galati no jogo. Olha o Barretos, contra-ataque. Bola lançada na ponta esquerda. Negrete chegou o Rai. Negrete faz a falta. Rai ganha, mas faz a falta do Rai. Puxaram o Negrete ali, o Gizão marcou bem, hein, Leandro? Falta em cima do Negrete. Ele dominou a bola, o Rai chegou empurrando. Falta no campo de defesa pro Atlético bater. O Bandeira não avisar, o árbitro não vai ver essa alteração nunca, ele não olha pra cá. Olha lá, o Atlético vem pro campo de ataque. Marquinhos, a bola sai agora, ele vai olhar. Deixa eu ver quem é que vai sair da equipe do Atlético. Me parece o Galati, ele mesmo, né, Leandro? Subiu 10 ali. Galati, camisa 10 no Atlético. Entra Silvio, número 15. Quer dizer, ele tira o Galati, que na teoria teria que armar, mas não armou nada, para colocar o Silvio, o homem de marcação, para fechar meio campo. E o Cesco vai para frente agora. E o Cesco vai para frente. O Barretos também mexe. Saiu também o camisa 10 do Barreto. Saiu Oliveira no Barretos, camisa 10. Entra Everton, camisa 16. Duartão fala já dessa alteração no Atlético aí. Silvio no lugar do Galati, fala do Bati. É, com a entrada do Silvio, isso permite com que o Cesco vá um pouquinho mais pra frente. A ideia do Sérgio Cléris é manter o placar. Afinal de contas, o Jabuticabal Atlético está ganhando e ele precisa sair daqui vem, com a vitória. E vem para o ataque de novo, olha lá. Emerson Paraíba levantou na boca do gol, sai mal o goleiro já. Tentou, a bola foi desviada pra boca do gol, mas já saiu. Saiu a bola do que o Gesiel fez, o corte, ela saiu, né, Leandro? Quando o Danilo cabeceou, a bola ficou quicando, o Gesiel pegou lá fora. Na verdade, foi um escanteio, né, Adriano? Você achou, né? O último toque foi do Barretos? É, o Danilo chegou cabeceando e desviou no goleiro. Placar de 2-1, o jogo está empatado. O futebol é na Rádio Atenas Paulista. Alto Posto Marginal. Lavagem, lubrificação e troca de óleo. Combustível Ipiranga. Rua Santo André, esquina com Carlos Berchieri, fone 3203-9077. Esse gato é ruim mesmo, hein? Muito fraco. Homem é ruim, hein? É o seu Pascoal Borborema, vai anotando aí, viu, torcedor? Placar de 1-1, jogo tá empatado. Vem o time do Barretos pro campo de ataque, bola pela ponta direita para Bruno Marques. Ele leva a metade do campo e fica para Rai. Entrou no segundo tempo do jogo, Rai coloca a bola para o Wellington, camisa 5, Carequinha, vai virar o jogo na ponta esquerda, coloca boa bola lá para o Odair. Odair passa a metade do campo, lança para Fabinho, atropelado, é falta. Silvio chegou atropelando, falta para o Barretos, Leandro. Olha, Adriano, não vi falta nesse lance, o Fabinho escorregou, viu?
O Fabinho, quando foi lançado, escorregou, o juiz caiu na dele. Falta para o Barretos bater no campo de ataque. Tá marcada a falta para a equipe do Touro lá pela ponta esquerda. Falta para o Barretos. Futebol, futebol é na Rádio Atenas Paulista. A Gcred Financeira. Financiamento para aposentados e pensionistas do INSS. Desconto em folha de pagamento. Rua Barão do Rio Branco, 815. 3202-9968. 19, quase 20, Renato. Etapa final. Atenção, Renato levantou mal. Renato, assim pode bater todas. Assim você pode bater todas, viu, Renato? Quase 20 da etapa final, segundo e mandou essa bola, Leandro. Muito mal, pegou muito embaixo da bola o Renato, foi tiro de meta. Atlético 2, Barretos 1. 2-1 para a equipe do Atlético, de virada é muito mais gostoso. O Jotão está ainda a 8 pontos. Tem que torcer hoje para o empate lá em Araraquara ou para a vitória da Ferroviária, porque a gente vai para sexto lugar, né, Leandro? Tem que torcer para o Atlético ganhar todas, Adriano. Tem que torcer, mas tem que pensar lá na frente também, né, para chegar a sexto lugar, porque se ganhar aqui. E o Independente ganha lá também. O Atlético só vai mudar de posição com o Barretos. Vai continuar na zona de rebaixamento. Olha lá, o Atlético vem para o campo de ataque. Bola para Maxwell pela ponta direita. Capricha, boa bola para Marquinhos. Lá na ponta, Marquinhos já está pedindo. Fez a finta, puxou para dentro da grande área. Tentou o toque para já chega, zaga. Faz o corte, a zaga do Barretos. Toca para Fabinho, Fabinho faz o domínio. Perde espaço ali, chegando o Negrete na marcação. Fabinho é puxado, é falta. Falta em cima do Fabinho, numa grande lua do gramado ali, Leandro. O Negrete chegou batendo em cima do Fabinho, que quis revidar, mas o juiz acabou marcando somente falta e dá cartão amarelo agora. Pra ele e pro Negrete não, só pra ele. Ele deu cartão amarelo, foi pro Fabinho. Pro Fabinho, de tanto que ele reclamou, de tanto que ele encheu o saco do juiz ali, né? E vai, quer ver só, vai ser expulso, continua falando o Fabinho ali. Tá reclamando mais, vai dar pro Negrete também. Vai dar pro Negrete sim, olha lá, cartão pro Negrete. É outro que tá fora do jogo contra o 15, hein, Leandro? Tá fora contra o 15, Piracicaba também, o Negrete. Abre espaço pra estreia do Wesley aí, hein? O Wesley vai fazer a estreia lá do Flávio. Placar de 2-1, Atlético vence 21, quase 22 da etapa final de jogo. Tem o time do Barretos pro campo de ataque, bola pra Everton. Coloca pra Rai, perna esquerda, puxou pra Everton, uma bola pro gol, Ney! Defende o goleiro espetacular, o Ney! Dois da etapa final de jogo. Tem o time do Barretos pro campo de ataque, bola para o Everton. Coloca para Rai, perna esquerda, puxou para Everton, uma bola para o gol, Ney! Defende o goleiro espetacular, o Ney! Que porrada do Everton, hein, Leandro? Lindo lance do Rai, lançou o Everton. Mandou um foguete pro gol, Ney de novo, salvou o Atlético. Escanteio pro Barretos bater. 22 minutos da etapa final de jogo. 22 minutos e o fã-clube do Nenê continua ali. Olha lá, escanteio, fechado, bola desviada pra boca do gol. Ney sai na gol, Emerson Paraíba corta. Ela volta de novo lá pela ponta direita para Fabinho. Levantamento feito Paraíba. De cabeça, corta mais uma. Lateral pro Barretos cobrar. Futebol é na Rádio Atenas Paulista. Unimed Jaboticabal. O plano de saúde de verdade. Venha para a Unimed. Sua vida agradece. Ligue 3203-3394 e 3203-6131. Placar de 2-1 pro Atlético. Vem pro campo de ataque lá pela ponta direita. Bola para Cisco. Perde a bola. Barretos se confere, sai jogando, bola com camisa 9, o Renato foi puxado, falta do Gesiel, Leandro. Foi puxado, quando tentou dominar a bola com camisa 9, Renato, o Gesiel chegou agarrando ele, falta pela esquerda para o Barretos bater. E o jogo, 22 minutos e meio de bola rolando, placar de 2-1 para o Atlético, Adilson Duarte, comentarista esportivo, fala do Martão. O jogo no momento está favorável para o Jaboticabal Atlético, realmente é superior em campo no momento. No primeiro tempo, o Barretos era melhor em campo, agora o Jaboticabal se impõe. A vitória, depois desse primeiro gol no segundo minuto, o Jaboticabal cresceu, com 14 minutos fez o seu segundo gol e agora impõe o jogo. É só manter calma e manter o placar que a vitória está garantida. Empurra, empurra na grande garra do Atlético ali. O árbitro vai lá, pede para o Negrete já tem cartão, é ele e o Rai, camisa 18, né? Tá se estranhando dentro da grande área, mas o juiz está de olho, viu, Adriano? Placar de 2-1 para o Atlético, 23 minutos. Olha só, camisa 8 aqui para a cobrança da falta. O Alexandre levantou, fechado na boca do gol, bola sobrou para o gol, vai embora. Renato bateu, ela passou perto do gol e foi embora, Leandro. O Alexandre bateu, a bola voltou. O Renato pegou muito embaixo da bola. Tiro de meta pro Atlético, bater Atlético 2, Barretos 1. Tá todo mundo ligado no futebol da Rádio Atenas Paulista. Alô, Sidney Baiano, corintiano. Alô, Israel Agostinho, ligados na Atenas. Muito obrigado pela sua audiência. Atenas, tá ligada em você. Atenas Paulista. A rádio que pratica esporte. O Fabinho vai ali, reclama alguma coisa. O juizão vai lá, passa a mão na cabecinha dele. Tiro de meta pro Jatão e vem aí o Nenê Ribeiro.
O Nenê Preto, Nenê Ribeiro, vem ele aí, lembro. Nenê Ribeiro, o Sérgio Clécio chama ele. Atlético pro ataque, bola pra Gesiguel, fez a finta no chão, ficou pedindo uma falta, não deu nada, o juiz não foi, hein, Leandro? Não foi nada, ele tentou fazer a jogadinha da vaca em cima do Bruno Marques, melhor pro zagueiro do Barretos. Não foi nada em cima do Jajá. Acho que o Sérgio Clérice se encheu de tanto ouvir o fã-clube do Nenê chamar, gritar ali, hein, Leandro? É, ele vai ter que jogar muita bola. Tem, agora, bastante. Qual é a camisa dele? O Nenê é camisa 16. Nenê, camisa 16. Tá no jogo o Nenê Ribeiro. O Nenê Preto, lá em Itacoaritinga, ele é chamado assim, aqui no Atlético também, né, Leandro? Barretos como Nenê, o Barretos como Nenê. Aliás, o pessoal do Barretos fez uma festa danada aqui hoje, a imprensa, todo mundo é o rei lá de Barretos. Olha lá, Barretos vem pro ataque, bola pra Rai, perna esquerda, bateu pro gol, bate na zaga, vai embora, escanteio. Escanteio pro Barretos, o Negrete dá uma bronca no árbitro ali, Leandro. Sai pagando geral, não foi com o árbitro não, foi com a zaga do Atlético, Vedriano. Placar de 2-1 pro Jotão. Escanteio pro Barretos, quem vem lá? Camisa 7 é o Fabinho. Fabinho na bola. Fabinho pra cobrança do escanteio, 25 no toque da rádio. Bateu nas atenção, Fabinho bateu. Fechado, bola desviada pro gol, vai embora. Tiro de meta pra equipe do Atlético, vai mexer o Jotão, Leandro. Vai mexer a equipe do Atlético quando ganha o seu tiro de meta. Vai entrar o Nenê na equipe, Adriano. Nenê Ribeiro vai entrar, Danilo, camisa 9, ele quem sai? Sai Danilo, vai ficar um atacante só, correu? Só o Jajá na placa, Adriano. Se vem com o Danilo também, né? O que você achou da estreia dele, hein? É razoável. Daí pra baixo, né? É. Aí pra baixo, não segurou, não fez nada. Mas enfim, Danilo. Nenê deve armar o time aqui mais pro meio campo e o Jajá vai ficar com o Gesiel pro ataque. Será que é mais ou menos por aí, Leandro? Não, o Nenê vai jogar acho que um pouco mais no ataque, viu, Adriano? Você acha, é? Ele é meio atacante, é, né? Mas ele já ficou aqui no meio campo. Lá quem tá, o Gesiel e o Jajá no ataque. Vai jogar no contra-ataque. Vai jogar no contra-ataque o time. Duartão, 26 e tanto pedir a torcida, o Sérgio Pérez já tem, Nenê no jogo. Por menos que o Nenê jogue, vai jogar melhor que o Danilo. Danilo não esteve bem na partida hoje, sempre marcado e ele não se mexia, não se deslocava para receber. Não gostei da atuação do Danilo. Eu acho que o Nenê pode produzir melhor pro jogo de cabal Atlético. Aqui é lateral para a equipe do Atlético, mais para trás um pouco. O Emerson Marcado, o Atenas já está marcando. 26, agora 26 de bola rolando. Segundo tempo de jogo. Confira o placar do futebol na rádio Matheus Paulista, Série A3. Última rodada no primeiro turno aqui no estádio da Marechal, na Marechal. Jajá e depois o Flávio, Atlético 2. De virada, Barretos 1, gol do Márcio Pereira, 2-1 para o Jotão. Aqui vem o time do Atlético para o campo de ataque, vinha Barretos, já recupera a posse de bola pela ponta direita, bola para Bruno Marques. Olha o Bruno ali, levantou na boca do gol. Chega Flávio, dá de bico e tira para a equipe do Atlético, confirmando na Marechal, 2 para o Jotão, 1 para o Barretos, plantão Atenas, Frank. Às 18 horas, fechando a rodada aí pelo grupo do Atlético, tem Ferroviária Independente e também Eco Suzano e Primavera. Série A1, o São Paulo vai vencendo por 3-1, Paulista 2-2 com a Portuguesa, América 4, União São João 1, Ponte Preta 3, Mojimirim 3, Santos 0, Inter de Limeira também 0. E o Rio Branco vai perdendo em casa para o Guarani. Às 18 horas tem São Caetano e Atlético Sorocaba, União Barbarense e Corinthians. Às 18h30, Palmeiras e Marília Monteiro. O maior plantão esportivo de toda a região. Frank Silva está acompanhando todos os jogos do Paulistão e também da Série A3. Já terminaram os dois, era o nosso grupo. Aqui tem falta para o Barreto. Falta em cima do Everton, falta do Silva. Alexandre bateu curtinho para Renato. Uma bomba para o gol, bate na zaga, vai embora. Tira a zaga do Atlético e ganha escanteio, Barreto. Desabou o Paraíba, hein? Mas que pancada do Renato, como chuta esse Renato, hein, Leandro? A bola foi uma pancada direta pro gol, desviou na cabeça do Emerson. Ele tá sentindo agora, já se levantou. Escanteio, Alexandre na bola. Camisa 15 do Barretos, quem é? Camisa 15, Dudu. Dudu vai pro jogo daqui a pouco, escanteio pro Barretos. Atenção, é o Alexandre, sempre ele deixou pro Everton, levantou, fechado, bem. Desce, ele catou e não largou, Leandro. É, bela cobrança, mas o Ney tava esperto na jogada. Melhor pro Atlético que vai vencendo o Barretos por 2-1. Dudu é camisa 15, eu marquei 17 na minha ficha aqui, não. Dudu, camisa 15, vai mexer o José Luiz Soares. Técnico folclórico, que vai tirar o zagueiro, galera. O Atlético se fechou e ele vai abrir o time, porque esse Dudu não tem cara de zagueiro não, hein, Leandro? Ele é volante, Adriano. É volante? Vai sair o Danilo, camisa 4. Tá saindo ali o Danilo, camisa 4, sai o quarto zagueiro, técnico Zé Luiz Soares coloca o volante. E aí, Duartão? Eu acho que é uma tentativa do técnico José Luiz Soares de reverter esse placar. Afinal de contas, uma derrota aqui em casa para o Jabuticabal Atlético não é um bom resultado para o Barretos, que está com 7 pontos
não é verdade? Então é uma tentativa de colocar um volante tirando o zagueiro Danilo. É com você, Monteiro. Placar de 2-1, 2-1, o Juizão deu uma falta ali, falta do Barretos, é isso, Leandro? Falta pro Barreto. Foi assistente 2, o Jajá quando dominou a bola ficou puxando a camisa do Márcio Pereira, o assistente estava ligado na jogada, falta pro Barretos bater no campo de defesa. 29, quase 30 da etapa final de jogo, o futebol vai na rádio, Atenas Paulista. Elétrica Atenas. Convênio com a CPFL, Rua São Sebastião, 569 Centro, fone 3202-8891. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Atenas Paulista, Alô Baldarati, diretor do Atlético, tá vendo o jogo, ouvindo Atenas, obrigado pela audiência, Atenas tá ligada em você, placar de 2-1 pro Atlético. Todo mundo ligado no maior, na maior audiência de toda a nossa região. Querido Barreto, se atrapalha um pouco ali, Nedro. É, fez lambança na zaga do Atlético, recuou na fogueira pro goleiro Fábio William, mas saiu jogando com o Everton pela esquerda. Olha o Barreto. Olha o Barreto, vem pro campo de ataque, corta, Silvio, corta, mais uma pra equipe do Atlético, briga e ganha, faz a falta. Ele é brigador, mas fez a falta, Nedro. Atropelou o Fabinho. Ele atropelou o Fabinho. O Fabinho dominou, chegou o Silvio em cima cometendo a falta. Falta já cobrada, lá vem o Barreto. Cobra rapidinho. Barreto vem pro campo de ataque, bola pela ponta direita com o jogador de camisa 18 ali, é o Raio. Olha o Chega com ele, o Cisco, faz o corte, ganha a lateral da equipe do Barretos. A Rádio Atenas marca 30 minutos e bola rolando, etapa final de jogo. Confira o placar do futebol na Rádio Atenas Paulista, Série A3, na Marechal. Atlético 2, Jajá e Flávio. Barretos. Barretos que saiu na frente, Barretos tem um de virada, o Atlético vence, plantão Atenas, fala Frank. Jogo em andamento pela Série A2, o Comercial vai empatando com o Sertãozinho em 0-0. Na Série A1, tá difícil pro Santos, tá tentando, mas não consegue vencer o lanterninho do campeonato paulista. Santos 0, Inter de Limeira também 0, Monteiro. Está empatando o jogo lá, o Santos e o São Paulo vai abrindo agora 12 pontos, mais do que nunca, campeão paulista, que falta para o Barretos. É o Everton, levantou, fechada, desviada de cabeça para a boca do gol, passa por todo mundo, sobrou para Fabinho, vai fazer, perna esquerda para trás, Renato bateu para o gol, tira Negrete. Corta Negrete, o Atlético passa sufoco, Leandro. Tá pagando bobeira a zaga do Atlético, no cruzamento, todo mundo ficou assistindo duas vezes. Depois o Negrete acabou cortando. Não sai o gol de empate do Barretos aqui no estádio da Marechal. Barretos vem para o ataque de novo de longe. Renato bate para o gol, bate mal, a bola vai embora. Tiro de meta para a equipe do Jotão. O futebol é na Rádio Atenas Paulista. Super Lanche Toninho. O maior e melhor lanche da cidade. Disque Super Lanche Toninho. 3204-2027. 3202-8419. 32 minutos da etapa final de jogo. E o jogo 2-1 para o Atlético. Adilson do Marte fala do Martão. É, faltando 15 minutos para acabar o jogo, o Barretos parece que cansou. Muitos passes errados, muitas faltas, 4 jogadores já com cartão amarelo. Não consegue chegar na defesa do Jabuticabal Atlético, não explora as pontas e os laterais do Jabuticabal Atlético ganham vantagem em relação aos pontos. Realmente agora o Jabuticabal Atlético está mandando no jogo. Placar de 2-1 para a equipe do Atlético, 33 da etapa final de jogo. Olha lá, o Jotão rouba a bola, vem para o ataque, bola com o Jajá, tocou para Nenê, voltou para o Jajá, mal. Gesiel mal, Nenê. Mal, Nenê. Lateral para a equipe do Atlético, Leandro. Depois pega no pé do Sérgio Cléris, né, Adriano? Tocou muito mal, fez muito mal a tabelinha com o Gesiel. Podia pintar o terceiro gol do Atlético. Quase o gol do Atlético. 33 da etapa final de jogo. É lateral para a equipe do Jotão e cai à tarde, hein? Olha só como é que vai escurecendo rápido. Placar de 2-1, Atlético vence. Olha o Gesiel, recebe a bola, 2 da marcação. Tenta o toque, o Jajá tenta para o Gesiel, a bola bate na zaga. É lateral para o Atlético, só Leandro. Só lateral, o Gesiel tentou cruzamento, já também a bola pegou no lateral, Bruno Marques, lateral para o Jotão bater. Lateral para o Atlético, Paraíba coloca para já, boa bola, está na área, vai fazer, tentou o toque, toca errado. Problema do Atlético é esse último toque aí, Leandro. Ele podia vir direto para o gol, Adriano. 2-1 para o Jotão, olha o Gesiel, já recebe bola de novo, chega a marcação em cima dele do Paraíba, chega ali na marcação, time do Atlético, ganha um escanteio, para o Jotão, agora deu, Leandro. Escanteio, já tentou o cruzamento, parou a bola, o Bruno Marques deu um toquinho na bola, escanteio para o Jotão, olha o terceiro pintando. Escanteio para o time do Atlético, quem está lá? Já vai para a cobrança no escanteio. Já vai para a cobrança no escanteio, 33, levantou, fechado, dizia a zaga de novo, escanteio, ele vai dar falta no Marquinhos. Ele deu falta do Marquinhos em cima do Everton. Futebol é na Rádio Atenas Paulista.
MSD Construtora. Pensou construção, pensou MSD. Avenida Capitão Alberto Mendes Júnior, 142, Nova Jaboticabal. 3204-2858. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Bandeiras Paulista. Aqui vem o time do Barretos, outra vez pro campo de ataque. Bola pela ponta esquerda, lançada ali pro jogador que é o Odair. O Odair coloca a bola metade do campo, já ganha a bola, entra na área, bola pra Rai, tocou pra trás, pra Alexandre, vai bater pro gol ali, o Alexandre bateu pro gol, bate na zaga, Jardiel dá de bico e corta mais uma. Deixaram o menino livre lá pela ponta esquerda, que é isso, Leandro? Deixaram o Rai fazer o que queria, ele rolou pro Alexandre, chegou cortando o Negrete, mais uma vez o Leão, Negrete cortando e o Gesiel tirando, segue Atlético vencendo 2-1. Escuta, será que nós vamos ter que, toda a vitória nossa, vamos ter que, vai ter que ser assim, hein, desse jeito, hein, Leandro? Olha o gol. Brincadeira, Leandro. Calma, Frank, eu já ouvi, gol do Santos, por isso ele tá afoito, assim, afobado, olha o gol. Santos. Fala, quando é gol do Santos ele fica todo afoito pra falar. Olha o gol, Monteiro. Gol do Santos, fala, Frank. David aos 38 do segundo tempo. 38 do segundo tempo. Amém. Esse time não pode ser campeão mesmo, viu? 1-0. Contra a Inter de Limeira ainda. Contra a rebaixada Inter. 1-0 pro Santos. Você viu, Leandro? É, estão comemorando um gol contra a Inter de Limeira. E pode falar que estão ajudando o São Paulo, né? O Santos é o melhor ajudante do São Paulo nesse campeonato. Chama Santos Futebol Clube, não é? É? Monteiro, não podia. Não tem outro. Fala, 38 do segundo tempo, 1-0. Não é pra comemorar. Ah, 38 do segundo tempo. Tem que comemorar. 38 lá na Vila Belmiro. Aqui 35. Marca o toque da rádio. Batendo as faltas pro Barretos, Leandro. Falta em cima do Odair. Levou pela esquerda, tentou cruzamento. Chegou o Sesco em cima dele. Falta que vai levar perigo para a meta do goleiro Ney. Eu dizia que todo jogo que o Atlético ganhasse tinha que ser esse sofrimento. Jogando mal desse jeito, nós estamos danados. Quando o time joga bem, não vai. Aí joga mal, ganha o jogo, mas tá 2-1, mas o Barretos aperta ainda. Dudu na bola. Dudu, camisa 15, ele na bola, levantou, fechado, Fabinho desviou, sobrou pra Everton, vai fazer, tira Silvio, impulso, contra-ataque, falta! Pegaram o Gesiel aqui, o Gizão pegaram já, o Gizão vai dar, hein, Leandro? Ele deu a falta, só que ele demorou pra apitar. Ele não apita. Mas como é complicado esse cidadão, hein, esse Elcio Pascoal Borborema, hein? Você viu lá, Dortão, ele não apita, aí você nunca sabe, né? Ele demora muito pra apitar. A jogada foi prosseguindo, depois de muito tempo que o pessoal percebeu que foi falta. E por quê? Porque demora pra apitar. A rádio Atenas está marcando 36,5, agora 36,5 do segundo tempo de jogo. Placar do futebol na rádio Atenas Paulista, Serinha 3. Última rodada no primeiro turno na Marechal. Já e Flávio de virada, Atlético 2. Barretos 1, plantão Atenas, Frank já fala. Olha o Atlético chegando, Nenê pra Paraíba. Vai pintar o terceiro, Nenê na cara do gol. Bate, coração, bateu errado pro Boca do goleiro. Tem que ficar no banco. A partir do próximo domingo, todos os jogos aqui às 3 horas. Tá confirmado. Então no próximo domingo, olha lá, Atlético pro ataque, bola pra já vai fazer pro gol! Atlético, já! Artilheiro vai pra marcar de novo! Artilheiro vai pra marcar de novo! 39 minutos de bola rolando! O Atlético mata o jogo no estádio da Marechal! Já! Artilheiro tá aí pra isso mesmo! Artilheiro tá aí, é pra isso mesmo! 39, Atlético vem de novo pro campo de ataque, bola pra já! Toca pra Maxwell, daqui a pouco eu falo mais um gol, é falta pro Jotão, ele não deu! Já, caiu na rede, é gol do Jotão na Marechal, 39, o Já foi lançado, invadiu a área e mostra como tem que ser, cara a cara com o goleiro, é bola na rede! O Atlético vira e goleia, 3 pro Jotão, 1 pro Barretos, o detalhe do gol. Viu só como é que é, Leandro? O Gesiel adoçou, o Já dominou e fuzilou o canto do goleiro Fábio William. Agora, Fábio William,
vai buscar no fundo do gol, porque o gol é do Jotão. O Jotão faz o terceiro, virou. 3 Atlético, 1 Barreto. Sexto gol do Jajá no campeonato, ele mostra como é que faz. Não pode perder gol ali, Jajá, artilheiro, vai lá dentro para conferir. 3 para o Atlético, 1 para o Barretos, fala do Martão. 40 minutos, o Atlético vence o jogo. Jajá definiu a vitória. Agora o Barretos, que está perdido em campo, completamente perdido, não tem a mínima condição de fazer 2 gols em 5 minutos. Jajá definiu a vitória do Jogo de Cabal Atlético. A Rádio Bandeirantes está marcando 40, já marcou 40, 41, agora de bola rolando 41, segundo tempo de jogo. Confira o placar do futebol, Bandeirantes Paulista, Serinha 3, da Marechal. Jajá duas vezes e um do Flávio, Atlético 3. Barretos 1, 3-1 para o Jotão. Ufa, fala Frank. Pelo grupo do Atlético, encerrando aí, Ferroviário Independente às 18 horas e também às 18 horas, Eco Suzano e Primavera encerrando aí a nona rodada do Campeonato Paulista da Série A3, Monteiro. Todo mundo ligado no futebol da Rádio Bandeirantes Paulista. Alô, José Osvaldo, Fernando Prado no centro da cidade, José Eduardo Nunes, o Jardim Angélica, ligados na Atenas. Muito obrigado pela sua audiência, Atenas, ligada em você. Atenas Paulista. A rádio que pratica esporte, 3-1 Monteiro. Pro Atlético, para Frank. Série A2, o Comercial tá vencendo o Sertãozinho por 2-0, Monteiro. 2-0 pro Comercial, tadinho do Sertãozinho também, hein? Que coisa, como gasta dinheiro errado esse povo, hein? Leandro, 42, o Jajá fez o sexto gol dele, é isso, né? Sexto gol do Jajá. Artilheiro do Atlético no campeonato, 42. Atenção, Barretos vem pro campo de ataque. Bola pela ponta esquerda pra Rai, toque errado na bola. Corta, Negrete. Fala do Martão, 42 e o jogo. Fala do Martão. Maxwell é um guerreiro em campo. É o melhor jogador em campo, é o melhor jogador do Jabuticabal Atlético. Daqui a pouco tem a eleição do melhor jogador em campo. Atenção, vou começar sempre aí por baixo do Atlético. Acho que já deu o voto dele. Aqui vem o time do Barretos, Bruno Marques na direita, levantou, fechado na cara do gol. Ney dá um tapa na cara da bola. Tira o perigo na boca do gol. Ela sobra na ponta esquerda para Everton. Leva na linha de fundo, fez a finta, escorregou, puxou para a perna direita, fica preso na marcação, abriu espaço, abriu para o Alexandre. Silvio vem, briga pela bola. Alexandre fica preso na marcação. Silvio faz o corte. Corta para a equipe do Atlético. Ela volta outra vez para a equipe do Barretos pela ponta esquerda. Bola para Everton. Voltou para Alexandre. Bateu cruzado. Silvio. Trava bem com o meio da linha, hein, Leandro? O Alexandre tentou cruzamento. O Silvio chegou cortando. Escanteio para o Barretos bater pela esquerda. Escanteio para o Barretos. 43. 43. Bate curtinho o Barretos. Bola com o Everton. Bate errado. Bate errado. O árbitro dá uma bronca nele ali, Leandro. É, vai tomar uma bronca do juiz. Voltou a bola. Vai cobrar de novo. Vai cobrar de novo, vai cobrar de novo. Escanteio para a equipe do Atlético, para o Barretos, 43,5. Levantamento fechado na boca do gol. Sobe ali a zaga do Jotão, corta mais uma. Leandro. É, no cruzamento, chegou cortando o Emerson Paraíba. Lateral, Barretos vem de novo. Barretos coloca a bola na grande área. Fabinho de cabeça, Lizinha, ela sobra com o Rai. Aqui na ponta direita, tá na grande área. Chega o Negrete na marcação, sai da área, agora o Rai. Balança o corpo, pulindo o lance, leva na linha de fundo o Negrete. Faz bem o corte para a equipe do Atlético, coloca para Gesiel. Gesiel abre espaço, ganha falta para o Jotão. É falta para o Jotão, Leandro. Falta em cima do Gesiel. Quando ele dominou a bola, o Rai chegou por trás. Falta, e olha só um detalhe aqui, aquele jogador Claudinho não está aqui no estádio. Ele estava com tontura, foi para o hospital mesmo, Adriano. O Claudinho? É. É, mas depois, né? Na hora ele não quis sair. Depois, então, quer dizer que ele foi para o hospital. Ele foi, sim. 44, já subiu a placa, Leandro. Ainda não. Mais 3. Está na mão do árbitro reserva ali. Mais 3. O jogo vai até os 48. É isso? Mais 3. O jogo vai até os 48. Atenção, é lateral para o time do Barretos. O Paraíba colocou a bola ali, bateu nas pernas do Alain. É isso, Leandro? Bateu sim, Adriano. Chegou cortando. Bom. E a bola agora é lateral para o Barretos. Barretos é lateral para a equipe do Barretos. Placar de 3-1. O Atlético vence o jogo. 3-1, o Atlético vence o jogo aqui no estádio da Marechal. 3 para o Atlético, 1 para o Barretos. 3 para o Atlético, 1 para o Barretos. Fala, Leandro. Ô, louco. Falta para o Barretos bater, está na bola, Alexandre. É você que chamou, né, Frank? Isso, final de jogo, Santos 1, Inter de Limeira 0, São Paulo 3, Santo André 1, final de jogo. Acabou o jogo, São Paulo, portanto, campeão paulista. São Paulo campeão paulista, 3-1. Atenção aqui, 45, jogo até os 48. O que está acontecendo aí, Leandro? Olha, tá uma confusão aqui, estamos pegando a renda, Adriano. Tá pegando a renda? A renda. E o fiscal aqui também pediu pra imprensa recuar um pouquinho. É, dá pra recuar um pouquinho. Tem a renda, Adriano. Tem a renda. Vai. 316 pagantes. Brincadeira, hein? R$ 972. Quanto? A renda,
972. 972. 972. 972 reais. É impressionante, hein? Alguma coisa a comentar, Leandro? Não, Adriano, se você quiser, podemos começar a eleição no melhor daqui campo. Daqui a pouquinho a gente vai começar, 45. Deixa eu só ver se é ataque do Barretos. É que a molecada tá louca aqui na cabine atrás de ovo de Páscoa, rapaz. Tem que ficar conferindo o número da meninada aqui. Deixa eu ver aqui, não, também não, ninguém. Aqui, ó. Esse ele marcou pênalti, Adriano. Atenção, Barretos vem para um ataque. Bola na grande área, tem jogador no chão, é pênalti! Pênalti, marcaram pênalti! Todo mundo do Atlético parte para cima do Barretos. Deixa eu só ver se é ataque do Barretos. É que a molecada tá louca aqui na cabine atrás de ovo de Páscoa, rapaz. Tem que ficar conferindo o número da meninada aqui. Deixa eu ver aqui, não, também não, ninguém. Aqui, ó. Esse ele marcou pênalti, Adriano. Atenção, Barretos vem para um ataque. Bola na grande área, tem jogador no chão, é pênalti! Pênalti, marcaram pênalti! Todo mundo do Atlético parte para cima do Matra ali, Leandro! É brincadeira esse senhor aí. Eu vou citar o nome dele, Elcio Pascoal Borborema. Ele inventou um pênalti pro Barretos, Adriano. Não pênalti foi nada. Pro Barretos, pênalti pro Barretos. Depois do jogo, pera um pouquinho, depois do jogo vocês voltam aqui. Pênalti pro Barretos. Ele achou um pênalti pro Barretos aí, Leandro. Pênalti em cima do jogador Alexandre, camisa 8. Tem que procurar alguém do Atlético. Atenção, é pênalti, todo mundo parte pra cima dele. Todo mundo parte pra cima dele. Quem vai pra cobrança? Número 7, Fabinho. Fabinho vai pra ajeitar a bola ali. Antes da cobrança do pênalti, o senhor vota melhor em campo. Vai, Leandro. Maxwell. Maxwell, camisa 5, melhor jogador em campo pro Leandro. Daqui a pouco vem mais votação aí, 46. 46. 3 a 1 e o árbitro marca um pênalti para o Barretos. É o Fabinho mesmo para a cobrança. Fabinho, camisa 7. Você está vendo as bandeiras ali? Sérgio Clarence diz para ele, você está louco. É pênalti para o Barretos. Está vendo a bandeira atrás do gol? Lá, as bandeiras do Brasil, vai ser lá, quer ver? É pênalti para o Barretos. Fabinho para a cobrança. Perna direita, partiu Fabinho para o gol. Ney! Defendeu o goleiro Ney! As bandeiras do Brasil, vai ser lá, quer ver? É pênalti pro Barretos, Fabinho pra cobrança, perna direita, partiu Fabinho pro gol, Ney! Defendeu o goleiro Ney! Espetacular! Leandro! Bateu errado, camisa 7, Fabinho! Não, Ney estava no canto do gol, defende o pênalti. Fabinho Barretos aqui no estádio da Marechal. O Atlético defende o pênalti ali, o Ney. Defende o pênalti, Ney. Sensacional, Ney. Você viu só, Duartão? Uma bela cobrança. Fabinho bateu mal batido no canto esquerdo do goleiro Ney. Ele foi buscar, defendeu. 3 a 1, permanece a vitória do Jabuticabá Atlético. Atenção, melhor jogador em campo, Leandro Neles, o seu voto era o Maxwell, não é isso? Maxwell, volante Maxwell. Vamos lá, aí embaixo mais votos, olha o Nenê, fica à vontade aí. Deixa o Nenê fazer da vida nova, melhor em campo, Nenê. Ah, foi o Ney, com essa defesa de pênalti, foi o Ney, né? E o Jajá. O Ney, do voto do Ney, do Nenê. Voto do Ney, um voto por Ney. Doutor Nereu aqui, doutor Nereu, melhor em campo. Jajá. Já pro doutor Nereu. Já, dois, um voto pro Já, um voto pro Ney, um voto também pro Maxwell. Termina o jogo! Termina o jogo, o Atlético vence o jogo! O Atlético vence o jogo, 3 pro Jatão, 1 pro Barretos. Termina o jogo, na Marechal. Leandro Mendes, repórter da Terra Sala, Leandro. Aqui ao meu lado, Flávio, aqui, autor do Benito. Flávio aqui, autor do bonito segundo gol e fez praticamente o primeiro gol também, Adriano. Entregou pro Jajá. Flávio, estreia tua, confesso. Graças a Deus, né? A gente não conseguiu fazer um bom primeiro tempo. Mas eu falei que era só voltar com determinação e vontade que a gente conseguiu virar a partida. Graças a Deus, Deus me abençoou com a participação no primeiro gol e no segundo. E agora é da sequência, temos um jogo mais importante dentro de casa e procurar a vitória também que nos ajudará a classificação. Você prometeu que batia a lateral que nem escanteio e cumpriu hoje. É uma jogada que a gente tem, pena que a gente não soube aproveitar, mas é no decorrer da semana, no decorrer do campeonato, a gente vai procurar aprimorar essa jogada para poder concluir em gol. Tá aí o zagueiro Flávio no programa Lance Final, a gente volta com ele, com os outros jogadores, que saem comemorando aqui, fazendo festa, Adriano, uma festa total, eles vão conversar com a arbitragem aqui, vamos chegar, o Ney falou alguma coisa que está cumprimentando o goleiro do Barretos,
o Fábio William vai sair por aqui também. Ney, no final do jogo você faz um milagre desse. Quando tocou para Rodrigo tenta fazer pirula, perde bola. Não tem jeito, estica a perna, toca para Juca. Gira o corpo, recebe aqui no meio do centro gravado, número 13. Gira o corpo mais atrás, toca atrás para Juca. Domina, olha a ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Olha a roda gigante, Barbosa Júnior. Nós pedimos que facilitem a saída de crianças da APAE e que a... Mas muitas pessoas já abriram de cabeça, já vão deixando o estádio. O time do Daniel que veio para fazer uma festa e fez uma festa bonita, uma festa grande. Vai levando de 5 nas costas, Barbosa Júnior. Entregou para Noé, Noé se gira o corpo, tenta atacar, apareceu para ali, meu tio, bate no balão de couro, tocou para o centroavante, tenta passar o giro, tenta passar, mas não passa, chega o número 13, rouba dele, tocou para Paulo, que os pés toca lá na lateral, caiu, tá buscando por ali, Fábio, tenta fazer o giro, bate de qualquer maneira, o balão de couro vai pelos ares, se perde para a lateral, lateral favorecendo o time do amigo de Daniel. Alô, Paulinha! Aqui.